Bom dia a todos. Sob a proteção de Deus, damos início aos nossos trabalhos. Declaro aberta a 28ª reunião pública da diretoria da ANEL de 2019. Hoje estamos com o coro dos cinco diretores, estamos, portanto, aptos a deliberar. E temos comunicados a fazer. Então, a presidência comunica que, na quinta-feira, dia 8, em São José dos Campos, em São Paulo, será realizada a audiência pública 28-2019, que é o objetivo dessa audiência é tratar do processo de revisão tarifária da EDP São Paulo, que vai vigorar a partir de 23 de outubro. E essa audiência vai ser realizada no auditório Aldo Pires, situado na Avenida 9 de Julho, 221, na Vila Adivana, em São José dos Campos, São Paulo. Ainda na quinta-feira, a ANEL também vai estar na, na audiência pública da Câmara dos Deputados para debater o sistema tarifário de energia elétrica. A audiência vai ocorrer no anexo 2, plenário 14, terá início às 10 horas e ter, será, a agência será repa, representada pelo superintendente Davi Antunes. Na sexta-feira, dia 9 encerra-se o período de contribuição para a audiência pública número 26, que visa obter subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da proposta de revisão de requisitos do regime de operação das instalações de transmissão e de geração de energia elétrica estabelecidos no procedimento de rede. Então temos sexta-feira encerrando o período de contribuição de uma audiência pública. E temos mais um assunto afeto à audiência pública. O diretor Sandoval gostaria de fazer um informe. Isso. <laughs> Bom dia a todos. Muito obrigado, senhor diretor-geral. A respeito da audiência pública 26 de 2019, que foi aberta na 22ª Reunião Pública Ordinária de 2019, com prazo de contribuição de 26 de junho a 9 de agosto. As associações Abrate e Abrage solicitaram postergação do prazo para 30 de 8 de 2019. Bem, argumentaram em suma que a complexidade e a relevância do tema implicam em avaliação detalhada da proposta publicada, onde a busca por critérios que buscassem adequadamente o um incentivo à tecnologia, eficiência operacional e segurança sistêmica das instalações exigiria um trabalho adicional de levantamento e análise de informações para o correto dimensionamento dos investimentos e adequações necessárias às instalações. É, considerando o pleito das associações e, de modo a não comprometer a agenda regulatória, as atividades da SRT, a unidade que está capitaneando o trabalho, e o compromisso de colocar essa regulamentação em vigor ainda em 2020, é, decido por conceder prazo adicional das contribuições, não para 30, mas para 23 de agosto de 2019. Muito obrigado. Então, é qual, qual audiência pública mesmo? A 26 de 2019. 26. E os pra, o prazo para contribuições seria ampliado de 9 de agosto a 23 de agosto. Perfeito. Então, fica prorrogada a audiência pública 23 de 2019, com contribuição até o dia 26 de agosto. E a agência está lançando uma série de vídeos para. Melhorar a comunicação com o consumidor. São vídeos educativos que têm o objetivo de esclarecer os consumidores sobre a tarifa de energia elétrica. E dessa vez a NEL vai apresentar todos os campos da fatura. Então, é um vídeo educativo que trata da fatura de energia elétrica. Eu vou solicitar que se projete o, o vídeo aqui. E na sequência, na próxima terça, nós vamos lançar também um vídeo mostrando a composição da tarifa de energia elétrica. Você é daqueles que recebe a conta de luz e só vê o valor a pagar e a data de vencimento? Sua conta traz muito mais informações sobre você. Quer ficar por dentro de tudo? Essa é a hora! A conta de luz é um meio de comunicação entre você e a sua distribuidora de energia elétrica. Uma nota fiscal vinculada ao serviço que ela oferece com todos os dados e informações que você precisa saber. As contas podem apresentar dados com outros nomes e em diferentes posições, mas todas elas vão trazer as informações. Que a ANEL exige que as distribuidoras apresentem para você, consumidor. Este é o seu código. Ele é a sua identificação junto à distribuidora. Para entrar em contato com ela, use este número. Mês do Consumo é o mês e o ano do consumo de energia que está aí na sua conta. Nas datas, você pode assim. verificar as datas da leitura anterior, da atual e a previsão da próxima leitura. O vencimento te ajuda a não esquecer de pagar a conta até a data limite, sem multas e juros. Você tem direito a escolher entre seis datas de vencimento oferecidas pela distribuidora. Dados da unidade consumidora. Neste campo você pode conferir seu nome ou o nome da sua empresa e seu endereço. Aqui também está o nome da unidade consumidora, classificação, tipo de ligação e os dados do seu medidor. Total a pagar, valor total da sua conta. Neste campo podem estar embutidas outras cobranças autorizadas por você, como parcelamentos de dívidas e doações. Dados de leitura são as datas e as leituras realizadas. A diferença entre a leitura atual e a anterior será seu consumo de energia no mês. Dias de faturamento corresponde ao número de dias referente ao período apurado para faturamento. A ANEL determina que o período seja entre 27 e 33 dias. No Histórico de Consumo, você pode acompanhar os 13 últimos meses do seu consumo e compará-los com o que está sendo cobrado na conta. Descrição da conta é o detalhamento de cada item que compõe o valor total da sua conta. Assim fica mais fácil de entender, né? Em mensagens importantes, você fica por dentro de todas as informações sobre a sua conta, como reajuste de tarifas e descontos. Avisos de débitos. Neste campo, você será informado sobre a data de corte de energia em caso de falta de pagamento. Em dados técnicos da instalação, você pode conferir as questões técnicas da sua instalação, como variação de tensão máxima e mínima permitida. Aqui você também pode conferir se o seu cadastro com a distribuidora está atualizado em campos como, por exemplo, a classe de consumo. Informações para pagamento. Neste campo, você encontrará todas as informações necessárias para pagar a sua conta no débito automático, se assim preferir, ou por meio de código de barras. Sua conta deve trazer os indicadores de qualidade, ou seja, os dados relacionados à qualidade do fornecimento de energia da sua residência ou empresa. Lembrando que você pode solicitar a apuração desses indicadores a qualquer momento e ser indenizado caso ocorra violação do padrão permitido pela ANEL. A distribuidora também pode disponibilizar essas informações por meio de seu site ou aplicativo. Neles, você também pode consultar como é composta a sua tarifa de energia. Sua conta ainda traz instruções, informações e dicas importantes de consumo, além dos contatos da distribuidora, da ouvidoria dela e também a da Anel. Agora que você já conhece bem a sua conta, fique atento às informações que ela traz e consulte os canais eletrônicos de sua distribuidora para outras outros pontos importantes, como a sessão, informações suplementares e a fatura eletrônica. Porque quanto mais informado você estiver, mais inteligente será o seu consumo. Para saber mais, acesse www.anel.gov.br. Ficou muito bom o vídeo. A gente está fazendo esse trabalho. Vamos abordar diversos temas para buscar melhorar essa a comunicação da agência com os consumidores o vídeo já está disponibilizado na nossa página na, da, na página da Anel né, na internet na rede mundial de consumidor de, na rede mundial bom senhores é antes de submeter a votação aqui a o bloco também vejo aqui no nosso plenário dois ex procuradores-gerais da Anel doutor Claudio Girardi doutor Márcio Pina o saúdo bem-vindo à casa Ocuparam em tempos distintos, claros, a função de procurador-geral e é muito agregado aqui para a agência, para o colegiado. Bom, feitos os informes, submeto a aprovação da ata da 27 reunião pública ordinária. Não há manifestação, então, portanto, a, declaro aprovada a ata da 27 reunião pública. Solicito que o secretário-geral apresente o pedido de preferência. E os de sustentação oral e a ordem de julgamento definida por essa presidência. Bom dia a todos. Inicialmente, eu informo que a pauta estava prevista com 37 itens. 38 itens, mas foram retirados de pauta os itens 7 e 18. A sustentação oral para o item 4 e para o item 3, que será realizada por vídeo. Tendo em vista os pedidos de sustentação oral e de preferência, a nova ordem de deliberação que foi aprovada pelo diretor-geral é a seguinte: inicialmente os processos do bloco, seguidos dos itens 4, 3, 2, 12, 13 e os demais itens restantes na ordem original da pauta. Passo a chamar então o conjunto do bloco. Dos itens 17 a 38, excetuado o item 18, que foi retirado de pauta. Então, senhor, senhores diretores, a gente submete a votação para a, a, o, os itens do bloco. Voto pela aprovação do bloco. Sim. Somente. Também voto pela aprovação dos itens do bloco. Também voto pela aprovação dos itens restantes do bloco. Também voto pela aprovação de todo o bloco e proclamo que a diretoria da ANEL, por unanimidade, aprovou o bloco da 20 reunião pública ordinária de 2019. Eu solicito ao secretário-geral que chame o primeiro processo da ordem do dia para julgamento. Item número 4, processo 48.500.0028.84.2018, dígito 60. Requerimento administrativo interposto pela Companhia de Eletricidade do Estado da Bahia, COELBA, com vistas à aprovação do contrato de geração distribuída entre a requerente e a CIQUE Geração de Energia, LTDA. A diretora relatora a diretora Elisa Bastos. informa que há pedido de sustentação oral. Bom dia. Por meio do despacho número 2947, de 11 de dezembro de 2018, a diretoria da ANEL decidiu autorizar a Companhia de Eletricidade do Estado da Bahia, Coelba, realizar chamada pública para contratação de energia, na modalidade geração distribuída, pelo prazo de dois anos, prorrogável por igual período, sendo obrigatória em ambos os casos a apresentação de fundamentação técnica e econômica para a escolha da fonte de geração, do ponto de entrega e do prazo para início de suprimento. Tal decisão foi amparada em análise técnico-regulatória da Superintendência de Regulação dos Serviços de Geração, SRG, e da Superintendência de Regulação Econômica e Estudos do Mercado, SRM, e análise jurídica. Nos termos do voto do diretor-relator Sandoval de Araújo Feitosa Neto, quando da deliberação da matéria, a diretoria da ANEL decidiu também determinar a superintendência de fiscalização dos serviços de eletricidade que apure as responsabilidades da Coelba quanto a eventual descumprimento de suas obrigações relacionadas ao atendimento de seu mercado com relação ao suprimento da região oeste da Bahia, acompanhe as ações de responsabilidade da Coelba para atendimento ao mercado com relação à região oeste da Bahia e acompanha a implantação do reforço pela São Pedro Transmissora no âmbito do PAR 2018-2020. Em 28 de março de 2019, a Coelba requer a aprovação do Contrato de Geração Distribuída, CGD, celebrado em 26 de março de 2019, entre a própria Coelba e a CICOE Geração de Energia Limitada em decorrência da em decorrência da chamada pública número 1 de 2019, autorizada por este colegiado e realizada pela Coelba entre 25 de fevereiro de 2019 e 25 de março de 2019. Por meio do ofício número 53 de 3 de abril de 2019, a SRM solicitou documentações comprobatórias à Coelba para auxiliar na análise do CGD. Por meio da carta SE015 de 5 de abril de 2019, a Coelba encaminhou a documentação solicitada em resposta ao supracitado ofício. Em 24 de abril de 2019, a SRM solicitou para a Superintendência de Gestão Tarifária, SGT, a Superintendência de Regulação dos Serviços de Distribuição, SRD e a SRG, a apresentação de considerações, razoabilidade e conclusões sobre a fundamentação técnica e econômica apresentadas pela Coelba para a escolha do ponto de entrega e do prazo de suprimento do contrato, conforme estabelecido por meio do despacho 2947 de 2018. A SRM encaminhou também para a SFE considerações e informações para subsidiar o processo de apuração das responsabilidades da Coelba quanto ao eventual descumprimento de suas obrigações. Relacionadas ao atendimento de seu mercado com relação ao suprimento da região oeste da Bahia. Adicionalmente, a SRM solicitou à Superintendência de Concessão e Autorizações de Geração, SCG, posicionamento a fim de verificar se a uts está qualificada como biomassa dedicada, para fins de consideração do Valor Anual de Referência Específico, VRES, de que trata a portaria do Ministério de Minas e Energia. 65 de 27 de fevereiro de 2018. A SCG confirmou que a CICUE é titular de autorização para explorar como produtora independente de energia elétrica PI a UTS CUE 1, com 30 megawatts de capacidade instalada, objeto da resolução autorizativa 1104, de 6 de novembro de 2000, 2007, e utiliza capim elefante como combustível, confirmando ser considerada de biomassa dedicada. Por meio da 26 sessão de sorteio público ordinário de 2019, o processo foi distribuído para a minha relatoria. Por meio da nota técnica 71, de 31 de maio de 2019, a SRM teceu suas recomendações, remetendo o processo para a deliberação da diretoria. Emitida a nota técnica, minha assessoria se debruçou sobre o processo e participou de reuniões técnicas com a SRM e as partes, CICOE e COELBA. Em 26 de julho de 2019, coordenei diálogo entre as áreas que se manifestaram ao longo do processo SRM, SRG, SRD, SGT bem como a Superintendência de Mediação Administrativa, Ouvidoria Setorial e Participação Pública SMA trazendo novos elementos para a segurança da decisão a ser tomada pela diretoria colegiada. Foi travado também denso diálogo com a Procuradoria Federal junto à ANEL. Na mesma data, na presença da, da assessoria e da SMA, houve as partes do contrato, COELBA e CIQUE. Instadas a se pronunciar, SFE, SFE e SGT responderam às indagações dessa relatoria. Da mesma forma, instada a manifestar posicionamento jurídico, a Procuradoria Federal, junto à ANEL, emitiu o parecer 337 de 2 de agosto de 2019, aprovado pelo. Por meio do despacho 606 de 5 de agosto de 2019. É o relatório. Convido a fazer uso da palavra o senhor Fabiano da Rosa Carvalho, representante da COELBA. Muito bom dia a todos. Eu gostaria de. Agradecer a oportunidade e fazer aqui uma breve manifestação da, do posicionamento da Coelba com relação ao tema. Inicialmente, queria apresentar um, um pouco da rede elétrica da região. Então, nós estamos falando do oeste da Bahia, mais especificamente as porções central e sul do oeste da Bahia. Uma região que, inicialmente, teve um atraso por conta da Bengoa, atrasou a, o primeiro ponto de suprimento da rede básica em Barreiras que seria por cima, eu não sei se aqui eu consigo é, indicar aqui. Então ele seria aqui por cima, né, por Barreiras. Ah, essa é a conexão. Acabou vindo pelo sul, essa linha de 500 kV e ainda não está pronta essa conexão pelo pelo vindo do norte. Né? Indiretamente atrasou a conexão para essa região, essa região que está em destaque aqui, que, nós, então, que está em tela, que é a subestação Rio Grande 2, em 230 kV, atrasou aqui e atrasou também. E quando entrou essa subestação, ela já entrou com sobrecarga. Né? A Coelba teve que redistribuir a carga da, dessas duas subestações, ela passou a ser atendida normalmente por barreiras, em função do crescimento dessa região. Tá? Então, é, de toda forma, é uma extensão grande, né, para 138 KV, são 309 quilômetros, e estamos hoje numa situação de não atender novas cargas em alta tensão né, e problemas eventuais de variação de tensão de curta duração, principalmente na madrugada, no período seco, que é quando entra o irrigante da madrugada. A principal atividade aqui é essa. Né. Então... <coughs> Está prevista a duplicação da Rio Grande 2, mais 100 mVA, e uma linha da Coelba, interligando aqui Rio das Éguas a Rio Grande 2, né? e, mas ainda não é suficiente. Quer dizer, o que vai efetivamente resolver o problema da região é um terceiro ponto, mais ao sul, através de Rio das Éguas, e aí sim até Rio Formoso 2, em 230 kV, que vai agregar mais 400 mVA para a região, também por atuação da Coelba, isso foi aceito pela EPS, está sendo licitado este ano, mas deve operar em 2024. Né? Bom, qual é a nossa, nossa posição com relação à geração de distribuída? Nosso entendimento. Né? A, a, o atendimento racional de uma área de concessão, nas dimensões daquela região em tela, né, depende não só da rede de distribuição, mas da rede básica também. Né? A Coelba tem atuado tanto no desenvolvimento de uma rede de distribuição como na promoção junto ao NS, EPE, de reforços e novos pontos de suprimento da rede básica. Desculpa. Houve um crescimento atípico de mercado. Nós estamos falando de 13,6% ao ano. Ou seja, no acumulado, quase 50%. Mesmo se considerado o histórico daquela região, que era típico de 6,7% ao ano. Então, crescimentos atípicos de mercado justificam medidas não convencionais, como a geração distribuída. Não seria módico desenvolver uma rede básica e nem uma rede de distribuição capaz de atender de imediato toda e qualquer variação de mercado. Então, é nesse sentido que a gente conta com a geração distribuída de forma temporária. E seria menos custoso do que uma rede em toda a concessão, que não se sabe aonde vai ter exatamente esse crescimento atípico, capaz de absorver de imediato todo e qualquer crescimento. Então, esse é o nosso, é o nosso modo de, de entender a geração distribuída, e ela contribui não só ambientalmente, mas também para a rede local. Né? Se fosse uma chamada genérica, sem especificar o local, Inviabilizaria esse benefício da geração distribuída. Né? Bom, o processo aí teve todo o acompanhamento, fizemos consulta prévia antes de abrir a chamada pública. Essa, essa, essa chamada pública ela teve por base o repasse integral dos custos, né, conforme prevê a lei. Houve manifestação da procuradoria, no sentido de que há uma clareza solar. De que é para repassar integralmente os custos. Né? Então é nesse sentido que a Coelba fez a chamada pública. Aqui foi feita uma simulação pela ANEL. A primeira simulação era para 30 mega, na verdade é 20, mas nós estamos falando de um impacto da ordem de 1% na tarifa. Tá? <coughs> Estou rouco aqui, desculpa. Gente. O PMIX da, da, da Coelba. Ele sofre uma variação muito pequena, ele está entre os menores do Brasil e vai permanecer nessa condição. Então, não é, não é um impacto assim tão significativo na nossa visão. E tem é, geração contratada de forma centralizada a mais de R$ reais fora da concessão e sem qualquer benefício para a rede local, por prazo superior a dois anos. Então, é nesse sentido. Que a gente pede seja autorizada a contratação com repasse integral, em harmonia com a política instituída de estímulo à GD, em benefício dos consumidores da, da região, que vai atenuar essa atual limitação. Muito obrigado. Procuradoria. Bom, a Procuradoria se pronunciou nesse caso por meio do parecer de 337-2019. É, basicamente, o que foi perguntado à Procuradoria é se haveria possibilidade de a ANEL fazer uma aprovação condicionada a esse, essa contra, esse contrato de geração distribuída que foi submetido pela COEL. É assim a, Nos autos, há uma divergência sobre a, o atendimento dos requisitos que foram colocados no, no despacho 2947 de 2018, quanto à fundamentação técnica e mas isso não é objeto do nosso parecer, até porque não é uma questão eminentemente jurídica. Então, a gente já está trabalhando aqui com uma questão posterior, né, relativa a, é, tendo em vista alguns aspectos, algumas situações fáticas, se era possível a ANEL aprovar de uma forma diferente. Aquela, a, o ato que foi submetido ao exame da agência. E nessa análise, né, é, são, eram três pontos: um, um ponto, na verdade, dois pontos relacionados ao período de suprimento e um ponto relativo à a, a limitação do repasse de custo da energia. Quanto à a, a, a possibilidade de, de estabelecer condições, o que a procuradoria pontuou é que, o ato de aprovação é um ato de natureza discricionária. Então, o que se avalia é a conveniência e oportunidade daquele ato e se ele está alinhado ao interesse público. Então, se eventualmente a ANEL né, identifica que algum aspecto daquele ato não se alinha ao interesse público, ela poderia negar a aprovação ou indicar o caminho para o agente para que ele alinhe aquele ato ao interesse público. Então, a condição ela é como é, se fosse um menos um, um em relação à desaprovação ela indica o caminho que, que o que o agente deve seguir caso ele queira que aquele ato seja tenha plena plena eficácia com o a da administração então nesse, nesse quesito a a procuradoria entendeu que é plenamente possível estabelecer condições é, em relação a cada uma das condições que foram colocadas em relação ao pedido de suprimento que é, se constatou nos autos é que houve um fato novo que relativo à instalação de reforço na estação Rio Grande 2 que é, poderia apontar para a necessidade de um, de um período de suprimento inferior. Né? Foi essa motivação que foi apresentada e é, como essa contratação ela é baseada numa recessão elétrica e há um, um, um horizonte de solução desse, dessa recessão elétrica num prazo menor. Talvez a, a, a pergunta que foi feita é se poderia é, se condicionar à aprovação por um prazo menor. Como, pelos fundamentos já apontados, a Procuradoria também não vê problema, por conta da motivação que foi apresentada, de estabelecer essa condição. Em relação ao segundo ponto, é, a dúvida é se poderia se aplicar um limite de repasse inferior ao que está previsto na lei é, 10.848, na, na redação que foi dada pela lei 13.205. É, e aqui também a Procuradoria assim, entende que, como se trata de uma condição que pode ou não pode ser aceita pela, pela Coelba, que isso é uma liberalidade da, da, da diretoria por, por conta de alguns aspectos, por conta desse, desse, é, dessa incerteza quanto ao cumprimento das obrigações da Coelba em relação a, a tentar solucionar esse problema da recessão elétrica. Então, há uma dúvida razoável, tanto que a diretoria é, determinou que fosse aberto um processo de fiscalização para apurar a responsabilidade da Coelba em relação a isso, então assim esse esse processo pode apontar para uma responsabilidade da Coelba por essa recessão elétrica e então o que acarretaria que essa contratação de GD teria sido, como ela é um pouco mais cara do que a do que a energia convencional, a energia que é oriunda de leilões, que essa oneração da tarifa de certa forma tenha sido causada pela Coelba. É, a manifestação da SRM partiu de um, de um, de um limite inferior, já inferior à lei, e a pergunta foi se a gente poderia é, partir um, do valor da lei, se a, a fiscalização, ao final, constatasse a responsabilidade da Coelba, se isso poderia ser é, colocado num patamar inferior. E o que a procuradoria falou: ó, se há uma motivação técnica para que é, se impute a, a Coelba a responsabilidade por essa oneração da tarifa. Como já foi feito em outros casos, de é, em, em outros dispositivos, né, quando a gente trata de exposição involuntária, de sobrecontratação e que se exige o máximo esforço, ou seja, que a, a a concessionária não tenha dado causa àquela oneração da tarifa, que isso poderia também ser feito aqui como uma condição. E aí, assim, é, caberia a Coelba aceitar essa condição e, e contratar, ou não aceitar a condição e, e não contratar. E aí fazer uma análise de. de custo-benefício de cada uma das alternativas. Bom, então, nesse sentido, é, a conclusão do parecer é pela possibilidade de aprovação do contrato firmado com a Coelba, condicionada à aceitação de reconhecimento tarifário, é, que o seu reconhecimento tarifário dependerá do que vier a ser apurado pela fiscalização e que é, também pode ser colocado como condição uma alteração do período de suprimento. Obrigada, Fabiana, pela sustentação oral. Obrigada, Eduardo. A discussão foi densa mesmo sobre esses aspectos jurídicos. Trata-se de requerimento administrativo interposto pela Companhia de Eletricidade do Estado da Bahia, Coelba, com vistas à análise do contrato de geração distribuída, CGD, entre a Coelba e a CQE Geração de Energia Limitada, decorrente do edital de chamada pública Número 1 de 2019. Autorizada por meio do despacho 2947 de 11 de dezembro de 2018. Meu voto é por conhecer do, do requerimento administrativo e, no mérito, dar-lhe provimento parcial. Passo à análise de admissibilidade. Nos termos do artigo 1o, inciso 5 da Portaria ANEL 3925, de 29 de março de 2016, foi delegada ao titular da SRM. A competência para informar, registrar ou homologar contratos de compra e venda de energia elétrica e seus termos aditivos. Nos termos da Resolução Normativa 783, de 26 de setembro de 2017, o CGD é passível de aprovação pela ANEL por meio de despacho. Cabe ao agente de distribuição o envio do CGD em até 30 dias antes do início de suprimento previsto no edital de chamada pública COELBA nº 1 de 2019. Para 1o de maio de 2019. Por meio da carta SRE 014 de 28 de março de 2019, enviada por meio de protocolo digital em 28 de março de 2019 e cujo original foi protocolado em 29 de março de 2019, a Coelba, agente de distribuição do processo em exame, enviou à ANEL o CGD com início de suprimento em 1o de maio de 2019. Objetivamente foi atendido o prazo previsto na regulação, motivo pelo qual entendo que deve ser admitido o pleito da Coelba, parte legítima no feito. Não obstante, a SRM tratou o pleito como requerimento administrativo e, ao propor solução que não corresponde à aprovação do CGD, sem ressalvas nem a mera negativa em relação ao pleito da Coelba, encaminhou o processo para a deliberação da diretoria colegiada. Entendo que, ao atender a recomendação de deliberação do requerimento pela diretoria, é possível resguardar os direitos das partes, visto que esta será a decisão em primeira instância, em face da qual cabe eventual recurso administrativo, considerando também a urgência quanto ao exame da matéria, haja visto o início de suprimento do contrato, originalmente pactuado para 1 de maio de 2019. Neste sentido opino pela admissibilidade do requerimento administrativo nos termos que consta estabelecido no artigo 6º da Lei 9784 de 29 de janeiro de 1999 e na norma de organização anel número 1, aprovada por meio da resolução normativa 273 de 10 de julho de 2017. Trata-se de requerimento administrativo da Coelba para aprovação do CGD entre a COELB e a CICUÉ, em decorrência da chamada pública número 1, nos termos do despacho 2947, de 11 de dezembro de 2018, ao qual propõe o provimento parcial, conforme já mencionado. Dos antecedentes à chamada pública. Por meio da Lei 10.848, de, de, de 15 de março de 2004, Fica estabelecida a obrigação de atendimento à totalidade do mercado dos agentes de distribuição do Sim por meio de licitação. No atendimento a esta obrigação está prevista a contratação de geração distribuída, que não se confunde com a micro e mini geração distribuída de que trata a Resolução Normativa 482 de 2012, remuneradas por meio de net metering. Por meio do Decreto 5163, de 30 de julho de 2004, que regulamenta a Lei 10848, foram estabelecidas as condições de contorno para a contratação de GD. A ANEL, por sua vez, regulou a matéria por meio da Resolução Normativa 167, de 10 de outubro de 2005. Sobre a égide deste arcabouço foram celebrados os contratos de geração distribuída, cujos montantes de energia são pouco significativos em relação às dimensões do SIM e do potencial de suprimento por tal modalidade de contratação. Os contratos mais recentes foram celebrados em 2013 e, por meio daqueles 10 contratos que se encontram vigente, vigentes, há pouco menos de 100 MW médios contratados. Quanto a este quesito, é possível afirmar que a contratação de GD não apresenta, não apresenta a devida eficácia. Em 2015, a Lei 10.848 foi alterada por meio da Lei 13203, de 8 de dezembro de 2015, com a inclusão do artigo 2b, estabelecendo o valor anual de referência específico, VRES, a ser calculado pela empresa de pesquisa energética, publicado pelo Ministério de Minas e Energia e considerado na contratação de GD. Com o devido amparo legal, foi publicada a portaria MME 538, de 15 de dezembro de 2015, que cria o Programa de Desenvolvimento de Geração Distribuída de Energia Elétrica, o PROGD, e estabelece o VRS para as fontes solar fotovoltaica e cogeração a gás natural. Mais recentemente, por meio da portaria 65, de 27 de fevereiro de 2018, o MME ampliou a definição do VRS, para oito fontes de geração, dentre as quais a biomassa dedicada. Nesse sentido, importa destacar o Decreto 563 de 2004 e a regulação da ANEL, estabelecida por meio da Resolução 167 de 2005, encontram-se superados pela legislação superveniente, que era aquela estabelecida por meio do artigo 2º B da Lei 10.848 de 2004, quer pela publicação das portarias 538 de 2015 e 65 de 2018. Sua atualização é objeto de processo específico sob relatoria do diretor Sandoval de Araújo Feitosa Júnior. Por meio da carta SRE 015 de 5 de abril de 2019, a Coelba encaminhou a seguinte documentação cópia do edital da chamada pública 01 de 2019, tendo como parte integrante a razoado técnico contendo a fundamentação com foco nos atributos da fonte e nos custos e benefícios a serem incorridos, disponibilizado para o público e sujeito a contestação contestação de eventuais interessados e da sociedade em geral. Fundamentação técnica e econômica para a escolha da fonte de geração do ponto de entrega e do prazo para início de suprimento. Documentação comprobatória que explicite a publicidade, a transparência e a igualdade aos interessados necessárias à contratação decorrente de GD, decorrente de chamada pública, de que trata a Resolução Normativa 167 de 2005. Lista de participantes da chamada pública número 001 de 2019, de geração distribuída. Conforme dispõe o artigo 2 da Resolução Normativa 167 de 2005, na contratação de energia elétrica proveniente de energia de geração distribuída, o agente de distribuição deverá optar por uma de duas formas: o processo de chamada pública, de forma a garantir a publicidade, transparência e igualdade aos interessados, ou a compra de energia produzida pela empresa de geração decorrente de desverticalização. Não resta dúvida de que trata de contrato resultante de chamada pública nos termos do artigo 2, inciso 1, da Resolução Normativa 167. Resta saber se foram atendidos a publicidade, a transparência e igualdade de tratamento aos interessados, princípios basilares de chamamento público para fins de contratação nos termos do caput do artigo 15 do Decreto 5163, que regulamenta a Lei 10848. Conforme consta dos documentos juntados ao, aos autos, a chamada pública número 1 foi realizada pela Coelba entre 25 de fevereiro e 25 de março de 2019. A SRM atesta o atendimento aos quesitos de publicidade e transparência, bem como limite de quantidade de energia a ser contratada, previsto no artigo 15, parágrafo 1º, do decreto 5163 de 2004, conforme colacionado. A chamada pública realizada pela COELBA para a contratação de GD atendeu aos requisitos em relação ao limite de 10% da carga da distribuidora, a fonte, publicidade e transparência. Além disso, importa ressaltar que a COELBA acertadamente também respeitou o limite de repasse previsto no artigo 2, segundo, parágrafo 2b, segundo da Lei 10848 qual seja o maior valor entre o VR e o VRS, ao aplicar o teto de R$ 537,00 por megawatt-hora a preços de fevereiro de 2018, valor esse acima do qual as ofertas seriam desclassificadas. Além disso, foi aplicada a atualização entre a base de referência... Fevereiro de 2018, prevista no artigo 2, parágrafo 3, inciso 1 da Portaria 65 de 2018, e a base de preços pactuadas na chamada pública relativa ao mês de março de 2019, pela variação do Índice Nacional de Preços ao Consumidor Amplo entre os meses de fevereiro de 2018 e fevereiro de 2019, o que resultou na celebração do CGD a R$ 557,88 por megawatt-hora, equivalente ao preço teto da chamada, na base em março de 2019. Entendo o adequado procedimento observado que consta da Lei 10.848 e a regulação vigente. Das condicionantes à realização da chamada pública. Avaliados os quesitos gerais de realização da chamada pública, cabe enfrentar o atendimento às condicionantes do despacho 2947 de 2018. Não é demais retomar a decisão que culminou a realização da chamada pública pela Coelba, quando da deliberação do processo na 46ª RPO de 2018, por meio da qual a diretoria da ANEL, por unanimidade, decidiu Autorizar a COELBA a realizar a chamada pública para a contratação de energia na modalidade de geração distribuída, pelo prazo de dois anos, prorrogável por igual período, sendo obrigatória, em ambos os casos, a apresentação de fundamentação técnica e econômica para a escolha da fonte de geração, do ponto de entrega e do prazo para início de suprimento, e determinar que a Superintendência de Fiscalização dos Serviços de Eletricidade apure as responsabilidades da COELBA quanto ao eventual descumprimento de suas obrigações relacionadas ao atendimento de seu mercado com relação ao suprimento da região oeste da Bahia, acompanha as ações de responsabilidade da Coelba para atendimento do mercado e acompanha a implantação do reforço pela São Pedro Transmissora no âmbito do Plano de Ampliação de Reforços 2018-2020. Ao examinar o atendimento ao quesito igualdade aos interessados, leia-se isonomia, a SRM manifestou contrária ao, ao procedimento realizado pela Coelba, nos seguintes termos. Em relação ao quesito igualdade de interessados, destacamos que não houve concorrência, visto que o prazo estabelecido para o início de suprimento e a escolha do ponto de entrega não permitiram a participação de outros proponentes, senão o proponente vencedor. Em 18 de fevereiro de 2019, com antecedência de 72 dias em relação ao início de suprimento, a COELBA anunciou a realização da chamada pública, disponibilizando o edital da chamada no, no, no sítio da concessionária na internet. Também foi publicado fato relevante no mesmo endereço e anunciada a data de envio das propostas, 25 de março de 2019, isto é, 37 dias antes do início de suprimento. Além disso, a Coelba fez publicar em Jornal de Circulação Nacional, na edição do final de semana, de 16, 17 e 18 de fevereiro de 2019, em atendimento à exigência da ANEL, aviso de chamada pública nos moldes em que fora realizada. A chamada pública, ora em análise, consagrou os princípios da igualdade e concorrência, uma vez que o cronograma previu os seguintes prazos, todos atendidos pela Coelba e pela SICUE, Envio da proposta exclusivamente por meio eletrônico, contendo quantidade e preço entre as 8 e 11 horas do dia 25 de março de 2019, e assinatura pelos vencedores do CGD em 28 de março de 2019. Conforme já relatado, o contrato foi celebrado antes do prazo estabelecido, em 26 de março de 2019. Dessa forma, o CGD foi enviado pela COELBA. Para aprovação da ANEL na data aprazada no cronograma, dois dias úteis antes do prazo regulatório de 30 dias de antecedência em relação ao início de suprimento. A SRM afirma que não houve concorrência, visto que o prazo estabelecido para o início de suprimento e a escolha do ponto de entrega não permitiram a participação de outros proponentes senão o proponente vencedor. Ora, Acompanhar esse entendimento soa ter uma inferência de que a Coelba teria direcionado a chamada pública número 1 de 2019 para conduzir o seu resultado e contratar o vencedor CQUÉ. Tal afirmação necessitaria de provas mais robustas e deveria levar, caso comprovada, as consequências cabíveis, não necessariamente se limitando à esfera administrativa. É importante ressaltar, para fins de contextualização, que, desde a análise do pleito inicial, está caracterizado que este não se trata tão somente de uma questão energética. Trata-se de atendimento de uma parte da região oeste da Bahia, onde há claramente identificado uma questão eletroenergética a ser enfrentada. Se não, vejamos. Quando, da decisão proclamada pela ANEL, que autorizou a realização da chamada pública pela Coelba, o diretor-relator assim conduziu à aprovação da matéria. Na análise do mérito do requerimento da COELBA, faz-se destacar que a discussão não se pautou do ponto central referente à contratação de energia até 10% do mercado da distribuidora na modalidade de geração distribuída, ou seja, não se refere à necessidade de lastro de energia. A avaliação decorreu da necessidade de contratação de energia para o fornecimento em região geoelétrica da distribuidora. Com o intuito de se evitar o colapso no fornecimento de energia elétrica em área integrante da concessão da requerente. Examinadas questões atinentes ao caso concreto, quais sejam condições de atendimento da região oeste da Bahia, soluções para a melhoria do atendimento da região oeste, realização de chamada pública para contratação de GD, impactos da contratação da GD na tarifa da Coelba, responsabilidades de atendimento do mercado e competência da Anel para determinar os prazos e condições da contratação de energia por meio de chamada pública. O voto do eminente relator assim concluiu: não há óbices para realização de chamada pública para a contratação de energia na modalidade de GD para, pela Coelba, sendo possível escolha do tipo de fonte de geração. E da área de conexão, desde que o edital da chamada pública seja acompanhado de arrazoado técnico contendo a fundamentação com foco nos atributos da fonte e nos custos e benefícios a serem incorridos. Não soa razoável reabrir essa discussão sob pena de imputar aos agentes regulados o risco e os custos de arrependimento do processo decisório da agência. Nesse sentido a ANEL condicionou a apresentação pela Coelba de estudo a ser disponibilizado pelos interessados em anexo ao edital. Esse quesito objetivo foi atendido pela Coelba. Resta saber se a avaliação técnica do anexo 3 atende as condicionantes da ANEL. Este anexo deve apresentar argumentos relativos aos três aspectos, conforme estabelecido por meio do despacho 2947 nos seguintes termos: apresentação de fundamentação técnica e econômica para escolha da fonte, do ponto de entrega e do prazo para início de suprimento da fonte de geração. Quanto à fonte de geração, nos termos do anexo 3 do edital da chamada pública, não há restrição. Desse modo, nos termos do item 3.6.2, são aceitas propostas limitadas ao VRS de cada uma das seguintes fontes: Biogás, biomassa dedicada, biomassa residual, cogeração a gás natural, eólica, PCH e CGH, resíduos sólidos urbanos, solar fotovoltaica. Na prática, significa permitir o recebimento de ofertas para todas as oito fontes previstas em ato do Ministério de Minas e Energia, conforme portaria 65. Nesse sentido, não foi apresentada pela COELBA justificativa para a escolha das fontes para as quais eram aceitas propostas no âmbito da chamada pública número 1, um, o que é razoável, visto que não houve qualquer restrição quanto a este aspecto, sendo aceita a participação das fontes previstas em ato previsto em lei nos termos do artigo 2º parágrafo único da lei 10848. Do prazo para o início de suprimento Quanto ao início de suprimento, a COELBA justifica, nos termos do item 3 do anexo 3 ao edital, que o início de entrega da energia deve coincidir com o início de um período seco na região oeste da Bahia, que ocorre de maio a novembro. Ademais, o entendimento da SRM, asseverado por meio do item 28 da nota técnica 71, de que o prazo estabelecido para o início de suprimento teve o condão de afastar a concorrência, não pode prosperar por uma razão muito simples. A despeito da escolha da Coelba, que guarda relação com a solução eletroenergética pretendida, que visa atender a cargas de irrigação sazonais, acolher o argumento da SRM significa dizer que boa parte dos leilões de energia existente mereceriam o mesmo tratamento, de ópsia a homologação do contrato e limitação do repasse às tarifas, haja vista serem realizados com antecedência inferior a 30 dias em relação ao início de suprimento. Com antecedência inferior a 60, 60 dias da publicação do edital em relação ao início de suprimento e com celebração e registro dos contratos após o certame. Por consequência lógica, também com menos de 30 dias em relação ao início de suprimento. Em outras palavras, o argumento que se presta a afirmar que o agente teria sido pouco isonômico não se aplica aos processos de leilão público. Nos quais as instituições setoriais, inclusos aí o poder concedente à própria ANEL, não registram o mesmo respeito aos prazos praticados pelo agente de distribuição. Além disso, sem um levantamento detalhado, não é possível afirmar categoricamente que não haja qualquer usina existente, outorgada na região, conectada no âmbito da distribuição, que seria capaz de fornecer energia no prazo previsto na chamada. Finalmente, nos processos mais recentes de aprovação de CGD de usinas a biomassa, conduzidos pela SRM em 2013, a antecedência foi similar, de pouco mais de 30 dias entre a realização da chamada pública e o início de suprimento. Se não vejamos, por meio do despacho 3.246 de 25 de setembro de 2013, a SRM registrou o contrato da Electroeletricidade de Serviços S.A. Para a contratação de um total de 30 megawatt médios, proveniente de 4 UTE a biomassa. A chamada pública foi realizada em 30 de agosto de 2013 para início de suprimento 32 dias depois, em 1 º de outubro de 2013. Por meio do despacho 3.904 de 19 de novembro de 2013, a SRM registrou o contrato da empresa energética Mato Grosso do Sul para a contratação de um total de 23 MW médios, proveniente de duas UTE biomassa. A chamada pública foi realizada em 18 de setembro de 2013 para suprimento a partir de 1º de dezembro de 2013, desta feita com maior antecedência, de 74 dias. Resta claro que não se trata somente de antecedência a determinar a competitividade nos, no processo de recebimento de propostas, mas também de outros fatores, não sendo um quesito decisivo, ainda que um prazo mínimo deva ser respeitado, o que foi atendido pela COELBA. A despeito das afirmações da SRM que procurei afastar, soa razoável que se procure contratar energia para atender o período no qual o problema elétrico, denominado variações de tensão de curta, de curta duração, é mais crítico. Na região em comento, as cargas a serem atendidas são cargas de consumidores irrigantes, que se utilizam de bombeamento com acionamento elétrico para irrigação de culturas de soja e milho por meio de pivô central. Este arranjo de irrigação é comum em todo o Planalto Central, onde se encontra boa parte das áreas agricultáveis, algumas das áreas de expansão agrícola e suas fronteiras, bem como alguns dos polos de irrigação tais como a região de Cristalina, Goiás, dentre outros. Apesar de a depender da cultura, não ser mais eficiente que a irrigação por gotejamento, a irrigação com pivôs centrais é francamente utilizada. Essa caracterização da carga a ser atendida também foi cotejada no voto, que redundou na publicação do despacho 2947 de 2018. Neste sentido, concordo com a análise da SRG o início de suprimento está alinhado ao propósito da contratação, do ponto de entrega. Afastadas as questões do prazo de divulgação, realização, recebimento das propostas e celebração do contrato em relação ao início de suprimento, passo a examinar o outro argumento da SRM, que se refere ao atendimento das condicionantes do despacho 2947. Qual seja que também não permitiu a ampla concorrência, afastando outros proponentes a escolha do ponto de entrega. Pois bem, se a COELBA não era autorizada a delimitar a região de entrega em sua rede de distribuição, todo o processo perderia o objeto. Seria possível realizar uma chamada pública ampla e irrestrita a toda a sua área de concessão, ou seja, o estado da Bahia. E o resultado possivelmente seria a contratação de usinas de fontes e preços distintos para suprimento energético à Coelba. Quanto a esse aspecto, a SRD atesta que, diante das questões técnicas e considerando a simetria de informações, a SRD não dispõe de meios para contestar a fundamentação apresentada pela distribuidora. É a própria Coelba quem tem mais conhecimento do mercado. E da área de concessão onde opera, devendo tomar as ações de planejamento e decisões de mínimo custo global. Ora, regular sobre a simetria de informação é intrínseco à regulação, está presente na ótica do problema agente principal e é matéria enfrentada tanto do ponto de vista teórico quanto prático, por meio de diferentes técnicas e ferramentas. Nesse sentido, a diretoria da ANEL deve cotejar o argumento da SRD. De que é o próprio concessionário de distribuição que melhor conhece sua rede de distribuição, inclusa aí a subtransmissão, e ao propor uma delimitação geoelétrica, tomou a decisão mais acertada do ponto de vista de gestão do seu negócio, até prova em contrário. Ademais, a SRG, instada pela SRM a se pronunciar, à luz do CGD, do edital da chamada pública e seus anexos, em especial ao anexo 3, que estou convicta é o documento central para elucidar a matéria, assim se pronunciou. No que se diz respeito ao ponto de entrega, a Coelba novamente informa das dificuldades que vem enfrentando no atendimento de sua carga na região oeste da Bahia. Afirma que a necessidade de contratação de GD nesta região não reflete a necessidade adicional de lastro e energia em si, mas sim o alívio em rede. Ao alívio da rede em decorrência de uma elevação inesperada de carga, sem correspondente reforço no sistema elétrico interligado para tal atendimento, bem como auxílio na melhoria do controle de tensão, estabilidade do sistema e redução de perdas técnicas. Quanto à fonte de geração, a empresa comunicou não haver restrições, conforme aponta o item 3.6.2 do edital da chamada pública. Por fim, em relação ao prazo para início do suprimento, a Coelba informa que, dadas as características específicas da carga, o início de entrega da energia deve coincidir com o início do período seco de maio a novembro. Ante o exposto, considerando as competências desta SRG, informamos não vislumbrar óbices técnicos à referida contratação, por restarem atendidos os pressupostos fixados no despacho 2947 de 2018. Diante do que está consignado no processo, a SRG examinou a matéria e emitiu sua opinião, cotejando não vislumbrar óbice. Ressalto que a decisão que consta do despacho 2947 foi consubstanciada por meio da nota técnica 124, em especial... Quanto às condicionantes impostas à COELBA para a realização da chamada pública, com amparo legal no parecer 532, aprovado e complementado por meio do despacho 606, ambos de 4 de dezembro de 2018, quanto à competência da ANEL no que se refere a esse aspecto. Nesse sentido, tendo sido a área a autora da argumentação técnica que redundou das condicionantes, afirmar que não encontra óbices quanto à documentação. Disponibilizada pela COELBA, nos termos de suas competências, entendo que restam atendidas as condicionantes do despacho 2.947 de 2018, a despeito da manifestação da SRM, eivada de dúvidas e suposições, e cuja recomendação não encontra amparo regulatório e muito menos legal. Da norma geral para a contratação de geração distribuída. Na 23 Sessão de Sorteio Público Ordinário de 2018, realizada em 11 de junho de 2018, foi sorteado para a relatoria do diretor Sandoval o processo que versa sobre modelo para contrato de geração distribuída, ao qual foram juntadas a nota técnica 194, a nota técnica 138, por meio da qual são propostos aprimoramentos à resolução normativa 167 de 10 de outubro de 2005. Ainda que tenhamos enfrentado as questões centrais para o caso em tela, vislumbro diante do exame do primeiro contrato de geração distribuída à luz da legislação mais recente, que alguns aspectos poderiam vir a ser cotejados no âmbito do processo supracitado, a depender da igreja-relatoria. Qual área teria competência... Para avaliar se as justificativas que ensejaram a contratação de GD foram atendidas pela concessionária de distribuição. Não resta explícito à luz do que consta no processo. Não seria a ausência de tais elementos objetivos a serem avaliados determinantes para a necessidade de uma regra geral? Só razoável pensar que sim. De outra parte, na ausência da regra geral, cabe aprovar o CGD para o caso fático? Diante do exposto, entendo que sim. Em outras palavras, faz sentido que o suprimento fique em suspenso, a espera elaboração de regra geral e instrução pela ANEL com eventuais riscos para a região afetada. Tenho convicção de que esta situação não soa razoável, sob pena de eventualmente dar causa a problemas de fornecimento de energia por inação da administração pública. Dessa forma, entendo que foram atendidas as condicionantes que, que constam do despacho 2947, conforme consta da instrução juntada aos autos, pelas áreas e pela análise complementar que consta do voto. Passo a examinar o mérito da contratação em si. Trata-se da contratação de 20 megawatts médios provenientes da UTS-QE1 ao preço de R$ 557,88 por megawatt -hora, a preços de março de 2019. A usina encontra-se em operação comercial desde 26 de novembro de 2010. O período de suprimento do CGD submetido para aprovação tem início em, teria início em 1o de maio de 2019 e término em 30 de abril de 2021. Resulta, resultado do produto submetido pela Coelba à chamada. Em consonância com o que for autorizado pela ANEL por meio do despacho 2947. O CGD prevê ainda penalização do vendedor no caso de entrega em montantes inferiores ao contratado no período de abril a novembro. No restante do ano, a entrega menor pode ser compensada nos 12 meses subsequentes. Finalmente, o CGD estabelece cláusula de eficácia nos seguintes termos na hipótese do presente contrato não ser aprovado ou homologado pela ANEL, o comprador e o vendedor estarão desobrigados de qualquer compromisso e responsabilidade firmados nos termos do presente contrato, perante a outra parte, não existindo direito ou valor a ser ressarcido de uma parte a outra em virtude desse fato. Não obstante, quando da aprovação da chamada, não se encontrava autorizada a ampliação da subestação de, de rede básica, a subestação Rio Grande 2, com capacidade de transformação de 100 MVA, conforme consignado na conclusão do voto do diretor-relator. Em virtude da obrigação de atendimento da carga na região oeste da Bahia, recomendo que a contratação resultante da chamada pública seja efetuada pelo prazo de dois anos. Prazo esse que se coaduna com o pedido da COELBA para a implantação do segundo transformador da substação Rio Grande 2 e as obras informadas por essa concessionária em seu plano de desenvolvimento da distribuição. A contratação figurará como solução paliativa e deve ocorrer por prazo limitado, em consonância com a implantação da solução definitiva, qual seja o início de operação do segundo transformador da substação Rio Grande 2 ou outra solução apresentada pelo planejamento setorial, como também implantação de obras informadas por essa concessionária em seu PDD. Fato novo, a ampliação da subestação Rio Grande 2 foi autorizada por meio da resolução autorizativa 7540 de 21 de dezembro de 2018, publicada em 28 de dezembro de 2018, com prazo de entrada em operação comercial de até 18 meses. Contados da data de publicação da autorização de implantação do reforço pela São Pedro Transmissora S.A., ou seja, 28 de junho de 2020. Com a definição do prazo na supracitada resolução autorizativa e no CIGET, importa considerar esse fato novo que surgiu durante o exame do caso pelo meu gabinete, em interação com a parte compradora na presença da SRM. Em reunião com as partes. Na presença da SMA, os representantes da Coelba confirmaram que a empresa tem condições de garantir o atendimento ao prazo, de 20, ao prazo de junho de 2020 para a entrada em operação de ativos de distribuição necessários para a estabilidade da região delimitada na chamada pública, em conjunto com a expansão da Subestação Rio Grande II de rede básica, considerando um mês de folga. Para eventual acomodação de cronograma e coordenação da expansão das redes de transmissão e distribuição. Estou convicta de que o equilíbrio entre os interesses conflitantes no âmbito do processo em exame, quer o interesse das partes, quer aquele mais difuso em termos de política pública e do conjunto de consumidores, aqueles diretamente impactados pela contratação em tela e também do universo de consumidores da concessão, consiste em aprovar o contrato em exame. Pelo prazo de um ano contado a partir de agosto de 2019. Além disso, sustento que o período de suprimento seja prorrogável por mais um ano, sujeito à aprovação pela ANEL, desde que pleiteado pela COELBA com antecedência de ao menos 30 dias em relação ao seu término. Passo a examinar as consequências dessa decisão. do repasse dos custos de contratação à tarifa final dos consumidores. Cabe à diretoria da Anel nesse processo equilibrar os interesses que estão na balança, aquele dos agentes setoriais, aqueles do poder concedente ao estabelecer a política pública para geração distribuída e, em especial, o interesse dos consumidores, considerando os consumidores da região em si, conforme já mencionado. Esse ponto de equilíbrio, em geral não é único e não é perene. No entanto, entendo que as hipóteses consideradas pela SRM distanciaram a ANEL de um ótimo de Pareto. Uma delas diz respeito à necessidade da COELBA. Sobre a necessidade de apresentação de fundamentação técnica da contratação em questão, a COELBA evidencia a necessidade no curto prazo de alívio de rede. Na região especificada, em decorrência de uma elevação inesperada na carga, sem que se vislumbre um eventual reforço no sistema elétrico que a suportasse. Diante do exposto, reafirmamos que a contratação de geração distribuída no citado eixo tem como principal motivação o melhor atendimento das cargas na região oeste da Bahia. Não se tratando da necessidade de lastro em si, mas o alívio de rede em decorrência de uma elevação inesperada de cargas. Sem o reforço no sistema elétrico, interligado com o prazo necessário para tal atendimento. Cabe destacar que, ao mencionar que não se tratava de necessidade de lastro e energia em si, infere-se que sua contratação de energia está controlada. Sobre os custos e benefícios apresentados pela Coelba, foi relatado que a aquisição de energia para atendimento à região oeste da Bahia por meio da chamada pública por CGD. Seria a opção mais vantajosa no curto prazo, em comparação com o custo do déficit de suprimento, atualmente calculado em R$ 4.944,89 por megawatt-hora. O conjunto de ações, junto à rede básica e à rede de distribuição listados, constitui a alternativa de solução de menor custo global. No entanto, essas medidas não resolvem, no curto prazo, o iminente déficit de suprimento da região. Nesse contexto, Entendemos que as alternativas de custo inferior ao custo do déficit se justificam no curto prazo, até que seja completado esse conjunto de ações no sistema de transmissão e distribuição, que, assim estimados, demandará um período de cinco anos. Assim, a contratação da geração distribuída naquele eixo constitui a alternativa de menor custo que o déficit de suprimento atualmente em R$ 4.944,89 o MWh a partir de um pressuposto que respeitosamente entendo equivocado a SRM inverte o ônus da prova na crença de estar em defesa dos consumidores da concessão a SGT segue pelo mesmo caminho ao propor um limite de repasse à tarifa inferior àquele aceito na realização da chamada pública retomando as cláusulas do contrato de distribuição número 10 de 2017 celebrado em 8 de agosto de 1997 a SRM expressa seu entendimento de que a Coelba é responsável pela expansão e ampliação do sistema elétrico para garantir o atendimento da atual e futura demanda de seu mercado de energia elétrica. A Coelba deve atender a totalidade de seu mercado ao menor custo. Ao justificar como necessária a contratação da UTS para o fornecimento de energia à região oeste da Bahia, ela pode estar impactando negativamente o consumidor cativo de sua área de atuação. Portanto, o consumidor não deve arcar com os custos dessa compra de energia até que se comprove, por meio de fiscalização em curso, determinada pelo despacho 2.947, que a COELBA não descumpriu suas obrigações relacionadas ao atendimento de seu mercado. Tal comprovação. É necessária para que se possa alocar o custo dessa contratação aos consumidores da Coelba. Conforme detalhado a seguir, o processo de fiscalização de conduta da Coelba tem previsão de conclusão em dezembro de 2019 e o agente não foi sequer notificado. Não obstante, a SRM propõe uma solução de meio termo, a aprovação de CGD, condicionando o repasse dos custos de aquisição da energia aos consumidores finais de energia, a conclusão do aludido processo de fiscalização, nos seguintes termos. Entretanto, apesar de não haver comprovação de atendimento ao despacho 2.947, entendemos ser possível a ANEL autorizar a execução do contrato, ficando sua aprovação com reconhecimento para fins de tarifa condicionada ao resultado do processo de fiscalização. Assim até que o processo de fiscalização seja finalizado e o resultado seja que os consumidores devem arcar com os custos de evitar o déficit no atendimento da região oeste da Bahia, entendemos que os consumidores devem arcar com o valor médio que seria contratado pela distribuidora no MCSD de energia nova, ou seja, R$ 183,74 por megawatt-hora, em lugar do valor definido no CGD firmado com a CIQUE. Dessa forma, não se encontram sustentação fática, regulatória e legal, nem o limite de repasto proposto pela SGT de valor anual de referência, de R$ 246,00 por MWh a preços de janeiro de 2019, nem aquele proposto pela SRM, de R$ 183,74, com base no mecanismo de compensação de sobras e déficits de energia nova. Neste quesito, o caput do artigo 2o B da Lei 10848 de 2004 é cristalino. Na contratação de geração distribuída prevista na alínea A do inciso 2 do parágrafo 8o do artigo 2 a ANEL autorizará o repasse integral dos custos de aquisição de energia elétrica pelos agentes de distribuição para a tarifa de seus consumidores finais. Até o maior valor entre o valor anual de referência, VR, e o valor anual de referência específico, VRS. Isto posto, acolher a recomendação da SERM de aguardar até que o processo de fiscalização seja finalizado e o resultado seja que os consumidores devem arcar os custos de evitar o déficit no atendimento da região da Bahia no valor de R$ 183,00 o MWh, significaria inverter o ônus da prova. Em ordem natural dos processos da ANEL de avaliação do nível de contratação dos agentes de distribuição realizados após o ano civil e dos processos tarifários em si, a partir da inferência de que sua contratação de energia está controlada. Ademais, conforme informações prestadas pela CCE, o nível de contratação da COELBA encontra-se dentro da absoluta normalidade alguns pontos percentuais inferior ao limite previsto na regulamentação, de 105%. Novamente, a SRM parte de premissa equivocada. Conforme já discorri, a SRG atestou, à luz de suas competências, o atendimento das condicionantes impostas pela Anel à Coelba para a realização de chamada pública, deixando consignado junto ao processo não encontrar óbices para aprovação do CGD. Ademais, além de recomendar que se aguarde a conclusão do processo de fiscalização, a SRM recomenda que se, que se condicione o repasse tarifário ao resultado esperado do processo de que os consumidores devem arcar com os custos de evitar o déficit no atendimento da região oeste da Bahia. Não me sinto à vontade para sugerir à SFE qual conclusão deve restar consignada. De modo a impor eventual limite de repasse à tarifa de custos de geração de contrato decorrente de chamada pública, autorizada pela ANEL e realizada, ao que tudo indica, na observância dos princípios da transparência, publicidade e isonomia. Em alusão à recomendação da SRM, consignada por meio da nota técnica 71, a COELBA alega o que segue. Conforme voto e parecer da Procuradoria Federal amparado e expressa disposição legal, considerava o repasse integral às tarifas de custos incorridos, desde que observados os limites de preços definidos em portaria do MME. Está se propondo autorizar a contratação, mas condicionando o repasse às tarifas dos respectivos custos a serem incorridos, ainda que dentro do limite do regulamentado a avaliação posterior pela fiscalização da ANEL quanto à eventual responsabilidade da Coelba na situação atual de atendimento da região. Cumpre registrar que de, que de pronto que tal proposta acaba por alterar o sentido do conteúdo da decisão da diretoria da ANEL, a qual foi evidente e explícito sustentáculo para a Coelba promover a chamada pública e submeter a autorização dessa agência à contratação dela resultante. A decisão da ANEL de dezembro de 2018, considerando o voto que embasou o despacho, além de autorizar a chamada pública, já determinar a fiscalização da Coelba e o acompanhamento de ações dessa distribuidora e da transmissora. Mas de forma alguma condicionou o repasse às tarifas ao resultado dessa fiscalização. Ressalta o posicionamento do agente de distribuição sobre a sua ótica, a recomendação da SRM. Teria o condão de inviabilizar o que restou pactuado, impondo aos agentes os custos de transação incorridos até aqui. Essa, entendo, talvez seja uma das razões para o insucesso da contratação de GD até então, com cerca de 100 MW médios em 12 contratos decorrentes de chamada pública. O comprador fica sujeito a custos de transação que podem expor sua iniciativa à glosa pela ANEL. A Coelba, em sede de manifestação final, concluiu que, com base no exposto, eles se manifestam no sentido que não seria viável em, o encaminhamento proposto pela SRM. De outra parte, diante da recomendação da SRM, questiono. Cabe inverter o ônus da, da prova? Cabe antecipar a análise quanto ao nível de contratação? Que, seguindo os normativos vigentes, se dá após a conclusão do ano civil? Cabe antecipar a avaliação da aplicação de eventual limite de repasse tarifário nesse processo e não no devido processo tarifário? Cabe impor condicionantes ao aprovar o CGD, imputando aos agentes riscos regulatórios e eventualmente comprometer a qualidade e continuidade do fornecimento de energia elétrica aos consumidores da, da região delimitada? Estou convicta de que todas as respostas a essas questões são negativas. O agente de distribuição não foi notificado, aguardando a conclusão do plano de resultados da Coelba, conforme consta o memorando 276 de 5 de agosto de 2019, por meio do qual a SFE informou que abriu o processo de fiscalização para atender a determinação da diretoria, acompanha a obra de ampliação da subestação Rio Grande 2. E apresentou informações relacionadas ao atendimento da região Oeste da Bahia. Quanto ao último item, que diz respeito às ações inseridas no plano de resultados relacionadas ao atendimento da região Oeste da Bahia, a SFE informou que a distribuidora apresentou informações no quinto relatório de acompanhamento quadrimestral. Os exames dessas informações levam à identificação de 14 ações em andamentos construção de novas subestações, construção de novas linhas de distribuição, ampliação de potência em subestações, expansão em subestações existentes, construção de novos alimentadores, melhoria em alimentadores existentes, melhoria na automação de subestações, instalação de equipamentos automatizados na RD, poda e limpeza de faixas na, nas redes de média tensão, manutenção preventiva de alimentadores, instalação de espaçadores de redes de baixa tensão, entre outros. A grande maioria das ações, dez delas, encontra-se com realização superior ao previsto, restando quatro ações com atendimento inferior a 100%, porém não inferior a 70% do previsto, o que soa bastante razoável em uma primeira análise perfunctória. Não obstante, a Coelba tem direito, preservado em lei, de se defender quanto à suspeição de culpabilidade, no devido processo administrativo, respeitada a ampla defesa. No sentido de não inverter o ônus da prova e considerando o princípio da boa-fé de inocência até que se prova em contrário, é recomendável aprovar o CGD ao preço celebrado nas condições pactuadas a bem da segurança do atendimento da região sul da subestação Rio Grande 2 e não de todo o oeste da Bahia da continuidade, da qualidade e da atualidade do serviço de distribuição de energia elétrica, além da questão relativa à modicidade tarifária, conforme consta do contrato de concessão de distribuição número 10 de 97. Quanto ao período de suprimento, se propõe alterar de um ano, contado a partir de agosto de 2019, tendo em vista que a necessidade de contratação da geração distribuída se justifica para o caso em tela, por razões elétricas, e que, prevê, e que se prevê terá configuração distinta com a ampliação da substação Rio Grande 2, prevista para 28 de junho de 2020. Conforme cronograma autorizado e acompanhado pela ANEL por meio do Siget e com a implantação de obras de distribuição, que, segundo a COELBA, com a transformação da substação Rio Grande 2, duplicada em 100 mVA para 200 mVA, irão compor uma outra solução para o atendimento das cargas em julho de 2020, em compromisso assumido pelo agente de distribuição na ANEL, na presença da CICUE e da SMA. Propõe condicionar a aprovação do CGD à aceitação pelas partes de período de suprimento de um ano, com início em 10 de agosto de 2019, início na, da próxima semana operativa do Sim e término de suprimento em 9 de agosto de 2020. Para acomodar eventuais infortúnios, por exemplo, a, na implantação da subestação de rede básica, proponho adicionalmente que o suprimento do CGD possa ser prorrogado por um ano. Desde que solicitado pela COELBA, com antecedência mínima de 30 dias, contados do término do suprimento em 9 de agosto de 2020, nos termos da Resolução Normativa 167. Nesse sentido, limita-se o impacto tarifário aos consumidores da concessão, que abrange todo o estado da Bahia, a um sobrecusto de aquisição de energia por um per período finito e condicionado a elementos técnicos e econômicos atinentes ao caso em exame à luz do que for apreciado pela ANEL, quando dá, dá autorização para a realização da chamada pública. Nesse sentido, com a SGT, como a SGT estimou o impacto tarifário do arranjo proposto em 0,77 ponto percentual, conforme fora informado por meio do memorando 185, Importa ressaltar que trata-se de mera estimativa, considerando a entrega da energia na forma contratada por um ano, com sazonalização, a partir de informações do último processo tarifário da Coelba. O método utilizado pela SGT consiste em adicionar o contrato ao portfólio da Coelba, considerando no reajuste tarifário de abril de 2019, e observar a variação do efeito médio aos consumidores da concessionária. Esclareço que eventual impacto tarifário foi levado em conta na decisão que culminou o despacho 2947, o que e que o eventual aumento na tarifa dar-se-á quando da, considera da consideração deste contrato na parcela A, no devido processo tarifário. Quando do processo tarifário, no qual se dará a retirada da energia objeto do contrato do portfólio da Coelba, o efeito deve ser o inverso. Porém, os processos tarifários não se alinham a cada um dos contratos do portfólio de cada uma das distribuidoras. No caso em tela, o próximo processo tarifário da Coelba deve ocorrer até abril de 2020, quando passará a estar vigente a tarifa a ser aplicada aos consumidores finais atendidos pela concessionária, considerada na parcelada a tarifa da Coelba o contrato hora em exame. Nos processos tarifários subsequentes, a partir de abril de 2021. Os montantes contratados em megawatt-hora vão paulatinamente sendo reduzidos devido ao regular descasamento entre o processo tarifário e o suprimento do portfólio de contratos de qualquer concessionária. Da sujeição da COELBA a eventuais sanções. Notificada a COELBA, aberto o processo de fiscalização de que trata a decisão exarada em 11 de dezembro de 2019 para apurar eventual responsabilidade da COELBA. Quanto aos seus descumprimentos, fica a concessionária sujeita às penalidades previstas na Resolução Normativa 63, como, por exemplo, multa de até 2% do faturamento, a depender da gravidade da infração, como é prática da ANEL amparada em diploma legal. Comprovada a eventual culpabilidade do agente no atendimento à região delimitada, caberá à ANEL avaliar as consequências comerciais para a COELBA de suas ações. Responsabilizando a empresa quanto aos seus atos. Neste sentido, caberá avaliar o nível de, de contratação do agente à luz da regulação vigente. Além disso, caberá avaliar se a concessionária buscou adquirir energia ao menor custo efetivo, nos termos da regulação e do contrato de concessão de distribuição. Nesse quesito, caso a Coelba tenha dado causa à necessidade de contratação de preços não competitivos. Não resta claro qual deve ser o limite de repasse à tarifa. A lei não condiciona o repasse da contratação de GD a exame da ANEL. Não obstante, à luz das competências da ANEL, não é razoável que a COELBA possa procurar sua energia a qualquer preço, caso esta necessidade decorra de fatos que estão sob sua gestão em relação às ações que seriam de sua responsabilidade. A questão que se coloca, então, é de qual seria o limite a ser aplicado. O VR, conforme sugerido pela SGT, seria uma próxima da energia contratada em leilões de energia nova. Outro aspecto que diz respeito ao VR, sugerido pela SGT como limite de repasse dos custos de aquisição, é que fora tido pelos agentes de geração distribuída como um dos impedimentos para a contratação de GD, superada a inclusão de limite específico nos termos do artigo 2B da Lei 10848. Esta opinião se alinha àquela que advém da EPE, nos termos da introdução da nota técnica 10.04 de 17, por meio do, da, da qual a EPE documentou o cálculo do VRS de biomassa dedicada, publicada pelo Ministério de Minas e Energia, concluindo que o VR é calculado com base nos valores médios de aquisição de energia nos, nos leilões de energia nova. Fundamentados em empreendimentos de grande porte, o que inviabilizaria a maior parte dos projetos de geração distribuída. Respeitadas as competências da agência, não me soa razoável supor que o limite previsto em lei não seja adequado. Nos cabe observá-lo na regulação, a menos de previsão normativa a ser amplamente discutida, por meio de audiência pública, como é prática da regulação, sob pena de inviabilizarmos. A posteriori à implantação de geração distribuída. Por outro lado, o valor resultante do MCSD de energia nova, conforme sugerido pela SRM, corresponde ao preço de uma proxy de preço que a Coelba poderia ter pago caso tivesse declarado déficit no MCSD para compensar necessidade energética. Cumpre ressaltar que a chamada pública foi autorizada pela ANEL não para atender uma necessidade puramente energética, haja vista que a Coelba se encontra. Os fatos levam a crer, totalmente contratado em termos de recursos para atender requisitos comerciais de suprimento de energia. O pleito inicial, enfrentado pela diretoria, é, foi a de realizar a chamada pública para atender uma determinada região da concessão, conforme já consignado. Caso contrário, a concessionária poderia ter realizado chamada ampla e restrita para toda sua área de concessão sujeita ao limite de 10% da carga. Teria procurado sua energia de outra forma. O resultado da chamada eventualmente seria outro, conforme já mencionado, e a questão de atendimento em tela ao sul da região da subestação Rio Grande 2 poderia se encontrar na mesma situação de fornecimento precário, a depender do resultado da chamada. Esse racional não soa lógico. Nesse sentido, não prospera a recomendação da SRM Assentada sob suspeição de que inverte o ônus da prova e limita o repasse do valor contratado à tarifa do resultado do MCSD de energia nova, no qual a COELBA poderia ter participado, declarando déficit se esta fosse sua necessidade energética, que é de sua gestão. Diante do exposto, não é razoável inverter esse ônus, condicionando a aprovação do contrato e o limite tarifário ao resultado de ação de fiscalização que se quer se encontra na fase de notificação do agente. Nesse sentido, considerando o princípio da boa-fé e o devido processo legal, encaminho por aprovar o CGD nas condições econômico-financeiras pactuadas, restando a aprovação sujeita à aceitação pelas partes de alteração do período de suprimento a ser consignada por meio do termo aditivo CGD, que passa a ter início em 10 de agosto e término de suprimento em 9 de agosto de 2020. Para mitigar eventuais problemas futuros no atendimento da região, não cotejados no presente, tais como não se restringindo a, por exemplo, eventual atraso na implantação das instalações de rede básica, também tendo cabível permitir a prorrogação do período de suprimento por um ano, contado de, agosto de, 2020, contado de 10 de agosto de 2020, nas mesmas condições econômico-financeiras, ora pactuadas, como resultado da chamada pública número 1. Desde que aprovado pela ANEL e solicitado pela COELBA, com antecedência de ao menos 30 dias em relação ao término do período do, do CGD. Caso aceito o período de suprimento pelas partes, a ser consignado por meio de termo aditivo a ser celebrado em até 10 dias, permanece a SRM, nos termos de suas competências previstas no artigo 1, inciso 5 da Portaria ANEL 3.925. Autorizada a aprovar o termo aditivo ao CGD a ser submetido pela COELBA no prazo de 30 dias contados de sua celebração, previsto no anexo da Resolução Normativa 167, devendo a SRM considerar atendidas pela ANEL as condicionantes previstas no despacho 2497, desde que atendidos os demais quesitos avaliados pela área quando da aprovação do termo aditivo de CGD. Além disso caso comprovada a responsabilidade da Coelba pela necessidade de contratação de geração distribuída na região ao sul da Subestação Rio Grande 2, no âmbito do devido processo de fiscalização, com o devido direito e ampla defesa contraditório, ficará a Coelba sujeita às sanções previstas na regulação. De outra parte, com a aprovação da ANEL, Fica a cláusula de eficácia do CGD atendida e a CQE pode iniciar o suprimento de energia em 10 de agosto de 2019 e o atendimento da região, que é o objeto deste arranjo, dar-se-á de forma mais segura do ponto de vista da qualidade e da continuidade do serviço de distribuição. Em relação à viabilidade jurídica, acredito que o procurador Eduardo já discorreu. Amplamente sobre o tema, antes da fundamentação, então passo a esses itens descritos no voto, passo então ao dispositivo. Diante do exposto e considerando que consta do processo 48.500.0028.84 de 2018.60, voto por conhecer do requerimento administrativo interposto pela Companhia de Eletricidade do Estado da Bahia, por meio da Carta SR014 de 2019, de 28 de março de 2019, de aprovação do contrato de geração distribuída CGD, celebrado em 26 de março de 2019. Entre a Coelba e a SICOE Geração de Energia Limitada, em decorrência da chamada pública número 1, realizada pela Coelba de 25 de fevereiro de 2019 a 25 de março de 2019, e no mérito dar-lhe provimento parcial conforme disposto a seguir. A aprovação do CGD fica condicionada à aceitação pelas partes Coelba e SICOE de período de suprimento a ser repactuado. Para 10 de agosto de 2019 a 9 de agosto de 2020, mantidas as demais cláusulas que não dizem respeito ao período de suprimento por meio de termo aditivo a ser celebrado entre as partes, no prazo de 10 dias contados da publicação dessa decisão, e a ser enviado pela COELBA à ANEL nos termos da Resolução 167 de 2005, e estabelecer que deverá estar sujeito à aprovação pela ANEL. O eventual pleito adicional de prorrogação do período de suprimento pelo prazo de um ano, contado de 10 de agosto de 2020, a ser solicitado pela COELBA na forma de proposta de termo aditivo ao CGD, no prazo previsto na Resolução Normativa 167 de 2005, de ao menos 30 dias de antecedência em relação ao término do período de suprimento do CGD e seu termo aditivo, 9 de agosto de 2020. É o voto. Em discussão? Bem, é fazer um comentário rápido aqui. Esse processo originalmente foi relatado. Na realidade, eu relatei uma um autorização para a contratação por dois anos, em função do risco iminente de atendimento à região da Bahia. Então, naquele momento, a avaliação nossa, ela. Eu diria até que ela se centrou mais no aspecto do risco de atendimento conforme acostado nos autos. E eu acho que o ponto principal, doutora Elisa, talvez seja o fato de que as competências regimentais da SRM para homologação do contrato de geração distribuída, ele não possui avaliação sob o aspecto da... da de atendimento elétrico, até mesmo porque intrínseco está que o atendimento elétrico é, é responsabilidade da distribuidora de energia elétrica. Então, talvez essa inovação na forma de tratar este problema é que tenha havido, a, é, vamos dizer assim, toda essa análise complementar que foi feita pelas, pelas áreas. Além disso, acredito também que acho que o senso público, o senso de buscar. A não imputar ao consumidor do estado da Bahia um custo que aparentemente e é maior, nós sabemos que ele é maior, não tivesse nenhuma é, uma, nenhuma cobertura regulatória. Então, eu até acredito bastante que o trabalho se pautou com essa preocupação e também pelo fato de ser uma abordagem diferente, nova, que não consta, consta na no expediente ordinário da, das unidades. Acredito que talvez nesse ponto o que poderia se ter eh, essas análises complementares que foram feitas, elas poderiam ter sido feitas eventualmente no caso do pedido de caso o diretor relator fosse tivesse solicitado esses pontos. Eh, e um, um outro comentário também é que eh, nós tivemos sim é verdade um problema na rede básica que envolve a região oeste da Bahia, é, região sul do Piauí, e que é, foi sanado parcialmente com a autorização de algumas obras que não estavam no planejamento ordinário. E, e o que ocorreu nesse caso é que a subestação de Rio Grande 2, ela foi colocado em um transformador que praticamente já está em sobrecarga. Então, acredito ali, e aí é o que a SFE tem que avaliar, é se há Coelba indicou a obra, pediu aquele transformador porque o mercado é dela e se o mercado cresceu de forma desproporcional, como foi tratado, é de, responsabilidade dela também prevê isso. Então não pode jogar, é, enfim, atribuir um problema que, inclusive, ele é contrário ao movimento que nós temos verificado em todo o país. As distribuidoras estão com seu mercado diminuindo. E esse caso foi citado um grande aumento na, na elevação. É, eu acho que o último ponto também a comentar é com relação ao contrato de GD que está sob nossa relatoria. Como foi visto, não é uma matéria simples ao impacto. O doutor Cristiano está aqui, tem uma visão sobre o processo. O doutor Júlio e sua equipe tem outra visão pelo processo. E isso é muito bom. Queria dizer que, se os dois tivessem a mesma visão talvez tivéssemos, não enriqueceremos o debate. Essa foi a razão pela qual eu, eu, eu envolvi uma terceira área no assunto, que é o doutor Matar, que está aqui eh, com a sua equipe. Então, esperamos realmente fazer a melhor regulação possível desse tema, envolvendo, sim, visões diferentes das três áreas e também do relator e da diretoria, quando oportunamente trouxermos o assunto para a discussão. Só aproveitar o, o gancho do doutor Sandoval, que, que foi o, o relator inicial dessa matéria, e nas falas também, doutor Elisa. É, a gente observa, durante o, o trajeto do voto, é, a questão de posicionamento das áreas. E muitas afirmativas que, principalmente o posicionamento da SGT, e da SRM não guardariam coerência regulatória. No entanto, esse processo que nós estamos a, a deliberar é um processo 100% atípico. Ele não é um GD 100% puro. E a GD, se a gente for olhar a regulamentação e a lei que foi dada para ela, ela não visa atender essa modelagem. Então, para tratamentos atípicos, análises complementares também atípicas. E aí na na fala do Dr. Sandoval, quando nós temos análises regulatórias em que a gente está observando a proteção do consumidor que sempre é hipossuficiente na relação, todas elas são muito válidas. Quando a gente vai olhar uma média de MCSD, ela tem uma aderência regulatória, ela foi algo consolidado por essa casa para estabelecer preço médio, bem dizer, da, das relações. Você daí, você tira as últimas contratações. Assim como o preço público é aquilo que o público contrata, não é aquilo que está em orçamento. Na defesa do doutor Sandoval aqui, na época que a gente discutiu muito se o teto da GD era alto ou não, a modicidade tarifária foi feita na própria lei quando ela estabelece 10%. Mas a GD não foi feita para tratar essas questões de restrição elétrica e no prazo que está a se colocar para o caso da Cicueia. Então eu acho que todo esse, toda essa visão ela enriqueceu muito o processo. E a gente está a falar de se há culpabilidade por parte da Coelba, por parte de quem deveria fazer o processo de reforço, enfim. Então eu acho que a grande discussão está aqui é o seguinte: um é o prazo, e outra é. A quem vai ser imputado essa GD a esse preço? Se fosse uma GD normal, é o consumidor, está na lei, não tem não tem muito o que se, se falar. Mas aqui ficou a grande discussão se aguarda a SFE ou se antecipe faz uma GD normal. Ficou-se no todo. Aguarda, no, no, também concordo com você. Dá para aguardar, dá para dar GD normal, reconhecer o contrato no momento posterior a gente aí é que vem a minha dúvida eu não vi no voto se está a, se a gente porque a gente discutiu muito se fiscaliza ou se não fiscaliza hoje no dispositivo do voto a gente está contemplando a contratação e autorizando o repasse para a tarifa se porventura lá na frente detectar algum erro de planejamento da Coelba no sentido de atender a sua carga que é a obrigação da Coelba e que a gente não está analisando excludente, isso será revisitado para o consumidor ou a gente não vai mais avaliar a conduta da Coelba após a fiscalização ser concluída? A proposta aqui é manter os valores amparados pela legislação, que limitados, do v, o maior valor entre o VR e o VRS. Em relação à sujeição, à sujeição da Coelba para eventuais sanções, aplicaria-se a, a 63%. Aqui o voto ele discorre sobre as possibilidades trazidas pelas áreas, mas uhum. eu não estou encaminhando re, limite, eventual limite de repasse. Eu não entendo que isso seja adequado. Acredito que, conforme bem colocado, é, esse é um caso atípico de geração distribuída por restrição elétrica. No entanto, isso aí já foi superado. Nós já decidimos isso em 11 de dezembro de 2018 sobre a necessidade elétrica da, da região. É, uma vez decidida a necessidade elétrica, a contratação, cabe eventualmente avaliar limites de repasse? A Procuradoria disse que não há óbice jurídico nisso, a CRM entende que é adequado. No caso concreto, nós não, não entendemos que seja adequado, porque foi autorizada a chamada pública com as condicionantes e os valores foram pactuados baseado em riscos para a Coelba e para a própria SICOE. Considerando isso, acho que, se eventualmente limites de repasse for algo que essa casa entenda adequado, que se avalie com ampla discussão com a sociedade em audiência pública no bojo do processo de, de, de aprimoramento da regulamentação de GD que está sob relatoria do diretor Sandoval, se ele entender que, se isso é o caso. Perfeito. Só fazer uma complementação, tava até conversando com o diretor Sandoval, que sem dúvida é o maior especialista em fiscalização aqui do do, do colegiado, mas eu, é, um pouco reforçando o posicionamento da diretora em resposta ao diretor Efraim, as consequências da fiscalização, eles devem ser tratados no processo de fiscalização. Se vai ser uma penalidade associada inclusive ao a diferença do preço da energia, o limite ou não, isso no processo de fiscalização, acho que é o local mais adequado para se tratar. E sobre o, a complexidade do caso, de fato, ser é um caso inovador em termos regulatórios, acho que o voto da, da diretora, que bem longo, 49 páginas, superou o meu, inclusive, mas acho que o caso é, demanda essa análise é, complexa, acho que apresenta todos os argumentos que justificam que não é um caso é, protocolar, que já estaria regulamentado, até por isso também não, não entendo muito que dá para se afirmar que não guarda coerência regulatória, por ser é um caso de fato que precisa se pensar algo diferente. E as áreas fizeram isso com, com a, o intuito, até foi colocado no voto, de buscar-se a modicidade tarifária, mas também concordo com o diretor Efraim, no sentido de que, para a questão da geração distribuída, a modalidade tarifária estaria preservada na lei, em que se limita em 10% a contratação, sendo os valores de cada fonte definidos por portaria com base na no comando legal e são e não deixa de ser uma política pública, não, não cabendo também a princípio na minha visão uma limitação pelo repasse do Agora, preço da configuração da GD, a gente tratar isso na 63 é perfeito. As condições de atendimento da Coelba Agora, o que a gente vem a discutir nesse processo o tempo todo é se a GD se amoldaria nesse caso para suprir uma lacuna que deveria ser coberta pela concessionária. Essa, na, essa... na verdade, diretor Efraim, se me permite, é, não nesse processo que a gente discutiu essa lacuna de Não, eu, Elétrica, foi, foi no, processo, foi, foi no anterior. processo anterior, mas a gente ainda, ele ainda não foi deliberado no todo. Hoje, essa decisão aqui ela dá cabo e resulta o que vai acontecer em que pese já ter sido um julgamento o momento sempre tá à discussão até por isso que ela tá nesse exato colegiado aqui agora então o que a gente o que a gente observa é justamente isso o que se amolda meia triz de forma literal a GD não se amoldaria também nessa modelagem aí sim essa casa tem a discricionariedade de tomar uma decisão para a GD até porque a gente tem essa discussão na na, na na pauta do Dr. Limp, alguns, alguns, alguns players já trouxeram para a gente tratar a geração, mesmo a rooftop, que é o que a gente tanto defende, de forma locacional para atender restrições elétricas em alguns sentidos. Então essa casa tem o. Agora sim, só sempre lembrando que é uma coisa que a gente não pode perder de vista e é que é por isso que eu acho que é salutar todas as avaliações das áreas é a modicidade tarifária. Concordo com a SCGT, concordo com a SRM, quando busca tentar uma proteção ao consumidor, tem toda uma legitimidade para isso. Em que pese eu entender que a modicidade foi atendida na política pública quando restringiu a carga a 10%, que isso faz com que a modicidade já esteja... Vamos pagar mais caro por isso? Vamos, isso é fato. Por isso que veio uma lei, senão não precisava nem de lei e um regulamento próprio para GD, num caso nesse sentido, atendendo a 10% da carga. O problema é que aí entra, a carga está atendida da COELBA, há sim uma restrição elétrica, estamos atendendo no POGD. Então, eu acho que esse colegiado, ele, tanto é que nós já aprovamos isso. Eu só, eu só entro no mérito de a gente dizer assim: nosso foco sempre vai ser modicidade tarifária, dando equilíbrio. Agora que é a questão de segurança. E aí eu acho que dentro da segurança, aí o seu voto traz toda uma, uma sustentação. E no voto do doutor Sandoval, também, que ele bem coloca, ele não entrou muito nesse mérito de, de discorrer sobre tarifo, não. A questão era o atendimento, por questão de restrições elétricas, e dizer assim, é necessário? É. Até porque o consumidor tem que ser atendido. Depois a gente discute a situação. Mas está respondida a questão de, da SFE, a gente trata na 63 na sequência. É, de fato, o debate aqui está bem valioso e alguns conceitos importantes foram abordados. O primeiro é a questão da preocupação com a modicidade tarifária. De fato, a gente tem essa preocupação com a modicidade tarifária e, e, e também temos que cumprir os comandos legais. No caso da, da GD, e aqui a gente está falando de GD, mas não é a. A GD que se associa ao que está em chamada pública, sobre a relatoria do diretor Olimp. Então, o nome aqui pode até confundir. Isso é uma prerrogativa da lei para, em casos excepcionais, em que a ANEL está regulando, que está na, sobre a relatoria do diretor Sandoval, a, a concessionária pode contratar diretamente mediante chamada pública. Ou seja, não precisa contratar energia fruto dos leilões. E a gente observa que essa chamada pública deve dar amplo acesso a, a, a todos os interessados. Não, ou seja, tem que ser tomadas as medidas de divulgação, tempo necessário de divulgação para a realização da chamada para que haja ampla participação. Isso aí não pode ser um processo direcionado. E aqui, no caso específico, estamos diante de uma situação em que temos um, não um problema energético, mas um problema elétrico. Temos uma área no, no Estado promissora, como disse a diretora Elisa, no âmbito da, da agricultura e que está com problema de suprimento. Então, pode-se fazer o uso então, desse instrumento previsto na lei da chamada pública de GD, onde a concessionária tem o permissivo de contratar até 10% de seu mercado. E por sobre qual preço? A política pública também lançou, está em portaria do Ministério de Minas e Energia, os preços e quem podem ser adotados. E o diretor Efraim foi muito feliz ao colocar que, nesse caso a questão da modalidade tarifária ela é representada no preço ou seja, ela é representada no limite de 10% da contratação sobre essa modalidade que também qualificou muito bem o seu voto a diretora Elisa Então ou seja numa situação excepcional estão tá se fazendo uso desses comandos legais tanto de dar permissivo para a contratação para suprir esse problema elétrico, e a questão do preço está clara a qual é a política pública estabelecida em portaria para situações é, associadas à contratação de geração distribuída por fonte. Agora, eu fiquei aqui só com, com a dúvida no, no encaminhamento, que a gente está homologando a, a chamada pública, é isso? Não, a gente está autorizando o contrato. É, gente, né? seja, nos termos da chamada pública. No, nos termos, não condicionando a gente está aprovando o contrato que foi que foi feito nos termos da chamada pública no entanto a gente está condicionando que as partes aceitem que esse período de suprimento seja repactuado antes era um, a chamada pública determinou dois anos aqui a minha proposta é de um ano devido a esse fato novo dessa autorização na subestação Rio Grande e e, e, por isso, considerando que a entrada em operação desse, dessa autorização é 28 de junho de 2020 e que a Coelba precisa de um ano para acomodação de cronograma, que acabaria em julho de 2020, a minha proposta foi aprovamos o CGD, condicionada a aceitação pelas partes dessa repactuação de prazo, então, eles devem fazer um termo aditivo para repactuar esse prazo para um ano, podendo solicitar a prorrogação por mais um ano. Ok, quando se coloca 10 de agosto de 2019 a 9 de agosto de 2020. Isso. Para suprimento. Ok. Ainda para reforçar essa questão do cronograma. Caso a solução do reforço na transmissão não se alcance, não entre em operação até tal data, seria possível uma prorrogação por um ano. Exato. Eu, eu não vou lembrar assim, detalhadamente, mas eu, eu lembro que, quando eu relatei o voto, eu relatei, se eu não me engano, uma semana antes da deliberação do reforço. E eu me lembro até que, quando eu deliberei o reforço, ah, quando eu deliberei o processo, eu conversei com o diretor Olímpico e já sabia da deliberação que fosse feita. Então, assim, eu, eu, o único ponto que eu coloco aqui para reflexão é que, pelo que eu me recordo, é, a, o, apesar de não ter sido deliberado, eu já, eu já sabia da deliberação, eu já sabia do prazo, e eu tenho dúvidas, a não ser que o, o, o que foi sinalizado inicialmente tenha sido mudado. Ou está sendo colocado um prazo menor, dado a projeção que, a agência, que, a, que o agente está fazendo para fazer o reforço. Porque eu acho que no prazo original que eu considerei de dois anos, eu já tinha previsto esse reforço no, na data pactuada. A não ser que após a deliberação ou durante o acompanhamento da SFE, a empresa indica: olha, eu faço num prazo menor. É, foi isso que ocorreu? Bom, aqui consta que está no nosso sistema que a entrada desse reforço é 28 de junho de, de 2020. E a própria Coelba, ela considerou que esse reforço tende a estabilizar a rede quando da sua entrada, em 2020. Portanto, considerando que, caso esse reforço não entre ou qualquer infortúnio aconteça, a Coelba tem a prerrogativa é de solicitar essa prorrogação. Eu lembro na, na discussão do, do voto da ainda da relatoria do Dr Sandoval a grande discussão a grande discussão era se era três anos se era dois se era um a gente acabou ficando no no, no, no meio ali dos dois e a grande discussão era se o empreendedor aceitaria. Doutora Elisa, nas reuniões que eles fizeram é, da sua assessoria até com os, com os agentes alguma sinalização de aceitação no sentido de viabilidade para esse um ano? A Cicoé, ela informou que ela pretende dois anos. No entanto, a gente está falando de um impacto de menos de 1%, conforme colocado até pelo Fabiano da COELBA, isso estimado para um ano. Então, foi tentar entrar nesse equilíbrio. a questão que a gente é, suscita aqui é porque o empreendimento para para ser ativado lá ele precisa de uma ele precisa é, do ponto de vista econômico se viabilizar então faz toda a diferença do ponto de vista de viabilidade econômica um ano dois anos de contrato e esse esse as cinco ela é, eu lembro das reuniões que tive que essa foi uma conversa bem intensa e que eles falaram que não conseguiam se viabilizar com menos de dois anos de contrato. Essa então, é... a questão é assim, o trade-off que nós estamos tratando aqui, eu deixo a, re, a região mais um ano sem energia até a, a Coelba lançar seu, seu equipamento né, para que vai atender a região ou dar um contrato, não sei se viabiliza por um ano, mas então por dois anos e aí com esse impacto a questão toda é porque o impacto tarifário é alto. É uma, a gente está adotando agora. Essa tarifa foi calculada pelo Ministério de Minas e Energia e lançada em portaria. É, é um trade-off que, é tem, um que trade ser, tem que ser apreciado. E, assim, diretor André, essa usina ela está em operação desde 2010. É né? uma usina já em operação que, em uhum. nove anos. É, o VRS pela nota da, da, da própria EPE, ele utiliza um tempo de oito anos para para depreciação para não para depreciação mas para amortização São. do empreendimento do investimento então ela tá desde 2010 por isso que é dá possibilidade de fazer essa proposta de um ano prorrogável por mais ah, um esse ano. Evento, ele, a EPE calculou isso, então? Ela tinha é, a depreciação a, em oito anos, começou em 2010? Não essa usina, não essa usina. A EPE ela fez um cálculo do VRS para biomassa dedicada. Certo. E para chegar no valor de 550 reais, é, Ele utilizou isso como informação no seu fluxo de caixa. Só um momentinho, estou só checando aqui o, o voto. Estou só para checar, é, doutora Elisa, se o, o prazo. Eu, agora já é uma questão de memória mesmo, eu quero ver se eu não me enganei aqui na, na minha afirmação. É. É, o reforço foi autorizado, como o diretor bem lembrou, na última reunião de, de dezembro do ano passado. Foi até numa reunião extraordinária, que foi dia 19 de dezembro. Voto prazo... de sua relatoria. Exatamente, <laughs> em que eu não estava presente, inclusive. Como a diretora colocou é, a entrada de operação em junho de 2020, daria 18 meses para a entrada de operação. Eu não lembro exatamente os detalhes da obra. Se for apenas um transformador, é um prazo, a princípio, factível. Se não houver necessidade de licenciamento ambiental e demais obras de complexidade grande na parte civil. Mas eu não me lembro, não foge a memória, o, o prazo que foi dado no reforço: 18 meses. O prazo do reforço, 18 é, é um meses. O prazo, é, é aqui. aqui o prazo, com... Já aconteceu, né? já se passaram 100. Não, meses. entendi. De fato, de fato, o prazo que, que eu considerei é, para a entrada do reforço foi de dois anos. O prazo que foi considerado. Então, é possível que na deliberação do reforço, e aí teria que verificar, talvez em função dessa necessidade, dessa, desse caso fático, a, a SCT tenha sinalizado com um prazo menor de 18 meses. Então é isso mesmo. Mas ok. Acho que todos os pontos já estão apreciados, debatidos, estão em votação. Acompanhe a relatora também acompanha a relatora. Também acompanha a relatora. Também acompanha a relatora e proclama que a diretoria da Anel por unanimidade decidiu conhecer do requerimento administrativo interposto pela Coelba por meio de carta de 28 de março de 19 de aprovação do contrato de geração distribuída celebrado em 26 de março de 19 entre Coelba e 5E geração de energia em decorrência da chamada pública 1 2019 realizada pela Coelba de 25 de fevereiro de 2019 a 25 de março de 19, no mérito dá-lhe provimento parcial, conforme o disposto a seguir. A aprovação do contrato de geração distribuída fica condicionada à aceitação pelas partes, qual é o B5E, de período de suprimento a ser repactuado para 10 de agosto de 19 a 9 de agosto de 20, mantidas as demais cláusulas que não dizem respeito ao período de suprimento, por meio de termo aditivo a ser celebrada entre as partes no prazo de 10 dias, contado a aplicação da decisão a ser enviada pela Coelba a ANEL nos termos da resolução 167-2005, e estabelecer que deverá estar sujeito à aprovação pela ANEL eventual pleito adicional de prorrogação do período de suprimento pelo prazo de um ano, contado de 10 de agosto de 20, a ser solicitado pela Coelba na forma proposta pelo termo aditivo de, de CGD, no prazo previsto na resolução 67, de ao menos 30 dias de antecedência em relação ao termo do período de suprimento. E é o termo aditivo de 9 de agosto de 2020. Fiquei só com uma dúvida aqui no item 2, é a Coelba que tem que solicitar aqui a prorrogação, não pode ser assim Coel? É? Coelba mesmo, distribuidor mesmo. Então OK. Então próximo processo. Item número 3, processos 48.500.006288, 2018, dígito 59, e 48.500.0016.25, 2019, dígito 01. Resultado da quinta, revisão tarifária periódica das centrais elétricas do Pará, CELPA, a vigorar a partir de 7 de agosto de 2019 e definição dos correspondentes limites dos indicadores de continuidade de duração equivalente de interrupção. Por unidade consumidora, DEC, e de frequência equivalente de interrupção por unidade consumidora, FEC, para o período de 2020 a 2023, consolidados após a avaliação das contribuições trazidas na audiência pública número 20 de 2019. Diretor Relator, diretor Sandoval de Araújo de Feitosa Neto, e há um pedido de sustentação oral. O contrato de concessão 182 de 98, que regula a exploração dos serviços públicos de distribuição de energia elétrica na área de concessão da CELPA, Centrais Elétricas do Pará, estabelece a data de 7 de agosto de 2019, amanhã, para o processamento da quinta revisão tarifária periódica da concessionária. As metodologias e procedimentos aplicáveis às revisões tarifárias periódicas. Das concessionárias de distribuição de energia elétrica estão dispostas nos módulos 2 e 7 dos procedimentos de regulação tarifária PRORET, que tratam, respectivamente, do cálculo da revisão e estrutura das tarifas. Em 21 de maio de 2019, por ocasião da 17 reunião pública ordinária, a diretoria da ANEL decidiu instaurar a audiência pública 20 de 2019 com o objetivo de discutir com a sociedade do estado do Pará a proposta de revisão tarifária, com período de contribuições de 22 de maio a 8 de julho de 2019. Concessão presencial realizada no dia 14 de junho de 2019, na capital do estado, a cidade de Belém. Em 19 de julho de 2019, a SRD enviou o memorando 199, recomendando que a SGT adotasse os valores de perdas técnicas na distribuição da Celpa constantes da nota técnica 57 de 19 de julho, após análise das contribuições recebidas durante a audiência pública. Em 2 de agosto de 2019, a proposta da revisão tarifária, contemplando as contribuições da audiência pública, foi encaminhada à CELPA e ao Conselho de Consumidores da concessionária. Em 1 de agosto de 2019, a Superintendência de Regulação dos Serviços de Distribuição emitiu a nota técnica 60, por meio da qual apresentou. Os limites para os indicadores DEC e FEC para o período 2020 a 2023. Em 18 de julho de 2019, a Superintendência de Fiscalização Econômica e Financeira, por meio do Memorando 246, informou os valores fiscalizados referentes à base de remuneração regulatória da concessionária. Em 1 de agosto de 2019, por meio da carta 85 de 19, a CELPA apresentou proposta de diferimento de parte dos componentes financeiros. Em 2 de agosto de 19, a SGT emitiu a nota técnica 147, consolidando o resultado final da revisão tarifária periódica da CELPA, é o que se tem a relatar o senhor Carlinho Lins Pereira Filho, presidente do Conselho de Consumidores da Celpa, não pode estar presente, mas ele encaminhou a sustentação oral por vídeo. Vou só fazer aqui um registro pelo que eu acompanho o colegiado, eu acredito que essa é a primeira vez que estamos fazendo uso desse expediente, correto? Se receber uma sustentação oral por vídeo, isso aí reforçando a, a ampla transparência de atuação da ANEL e, assim, o cuidado e o zelo que temos para, nos processos decisórios, ouvir a opinião de todos os atores envolvidos. É, se me permite também, Bom doutor dia. André, um comentário adicional, que o doutor Carlindo ele está em férias, está, está no exterior, mas continua acompanhando o processo tarifário da CELPA. Entrou em contato comigo por telefone várias vezes e também é digno de registro o grande comprometimento e envolvimento do Dr. Carlindo nas questões envolvendo o Estado do Pará. E é isso, o Dr. Carlindo e o Conselho de Consumidores. Então, ressaltar a importância também do Conselho de Consumidores, que cada dia a mais vem contribuindo de maneira efetiva nos processos decisórios da Agência Nacional de Energia Elétrica. Bom dia, aqui é Carlindo Lins. Sou membro do Conselho de Consumidores da CELPA, Estado do Pará. Quero inicialmente me desculpar de não estar presente nessa reunião presencial por me encontrar no exterior. Quero cumprimentar a diretoria da ANEL, é, André Peptoni, diretor-geral que preside essa sessão, é, Sandoval Feitosa, diretor-relator do processo de revisão tarifária da CELPA. Efraim Cruz, Rodrigo Limpe e Elisa Bastos. Quero também parabenizar a diretoria da ANEL pela iniciativa de criar a agenda de desoneração da tarifa, buscando justamente uma tarifa menor para o país. Tarifa essa que com certeza vem refletindo no custo de produção, o que tem impactado a dificuldade do Brasil concorrer no mercado externo. Essa tarifa alta para o povo paraense ela tem pesado bastante, porque o Pará detém sempre a maior tarifa do país, o que muito tem incomodado a população paraense por ser uma grande produtora de energia. Benefício esse que não fica no Estado, uma vez que essa energia é exportada tá? e os impostos arrecadados são arrecadados em, em quem consome. O Pará é um Estado que possui imensas riquezas, mas que por conta dessa tarifa tem afastado o investidor. O investidor não chega no Estado do Pará. Porque a tarifa que faz parte do processo produtivo, ela logicamente vai refletir no custo de produção. O, o Conselho de Consumidores, preocupados com essa situação, buscou de todas as formas contato com a direção da CELPA, contato com a diretoria da NEL, reunião, inclusive, com. Diretor Relator Sandoval Feitosa, contato com a diretoria da Equatorial, ou seja, não uniu, não mediu esforços para justamente se encontrar um valor de tarifa que permita ao corpo técnico da CELPA trabalhar com tranquilidade e com segurança, e busque alcançar as metas projetadas. Com serviços de melhor qualidade e que traga benefícios para o povo paraense. A, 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 o Conselho de Consumidores participou de reuniões com a equipe de especialistas da ANEL em maio de 2019, quando foram apresentados os valores, onde nós teremos o um efeito médio de 3,16. O Conselho de Consumidores fez algumas considerações a respeito do valor apresentado e na audiência pública que aconteceu em 14 de junho de 2019 em Belém do Pará, os valores permaneceram os mesmos. Novas considerações foram feitas pelo Conselho de Consumidores e agora recentemente em 19 de junho de julho de 2019, quando foram apresentados os valores finais, para surpresa, o efeito a, a tarifa com efeito médio houve um pequeno aumento, passando para 4,54. Aqui, o Conselho de Consumidores vem solicitar que a direção da ANEL faça uma revisão e veja a, a, o quanto o povo paraense é, tem. É, é, se preocupado em, em, em ter uma tarifa menor e nós do conselho queremos que justamente é, esse esforço que a diretora da Nel tem feito seja coroada ao final desse processo de revisão da Celpa com um valor que seja aceito pela população paraense e permita que a Celpa Trabalhe com tranquilidade, trabalhe com segurança em busca de alcançar as metas projetadas. Ou seja, que a CELPA, com a sua contribuição, traga é, é, benefícios para a empresa, mas que também, pela qualidade do serviço apresentado, traga benefícios para a população paraense. Aqui fica o nosso agradecimento, nós queremos aqui externar o nosso é, é, nossa satisfação de termos é, tido por parte da diretoria da ANEL tá, uma atenção toda especial tá, é, na pessoa do diretor relator Sandoval Feitosa, tá, com quem mantivemos Inúmeros contatos, sempre em busca de um valor que atendesse à população paraense e não comprometesse a CELPA. Meu muito obrigado. Bom, agradecemos ao Carlinho pela sustentação. É a agência que defende a inovação no setor elétrico, também inovando em suas práticas administrativas. E aqui é o um exemplo do uso da inovação em nosso colegiado. Procuradoria? Nesse caso aqui não houve um pedido de parecer, mas se trata de um resultado de revisão tarifária periódica da CELPA. É, não se vislumbra uma questão eminentemente jurídica, né? trata-se da aplicação é, do, das cláusulas contratuais e das disposições é, regulatórias é, dos procedimentos de, de regulação tarifária. Então, a Procuradoria opina pela presunção de legitimidade do ato que é praticado pela diretoria. Muito obrigado, senhor procurador. Bem, solicito que a especialista Cecília Francisco faça a apresentação dos principais pontos da proposta de revisão tarifária a ser submetida à diretoria colegiada da agência. Bom dia a todos. Eu vim aqui apresentar a revisão, a proposta nossa de revisão tarifária periódica da CELPA. A área de concessão da, da CELPA é uma área é, bem diferente. Ela tem, tem 2,6 milhões de unidades consumidoras e atende, atende 1,2 milhões de quilômetros quadrados, ou seja, ela é uma área muito extensa para poucas unidades consumidoras. Com isso, é, a gente está aqui é, com um efeito tarifário médio de. Zero, a nossa proposta ela chega a um efeito tarifário médio de 0,69%, resultado de menos 5,20% nos encargos setoriais, 1,47% dos custos de transmissão, 0,87% dos custos de aquisição de energia, 4,24% dos custos de distribuição e 5,61% dos componentes financeiros. Além da retirada dos componentes financeiros. É Cecília, é só, não sei se você mostra ao longo da apresentação, mas esse é o valor, é o valor que nós estamos propondo agora. Entretanto, a audiência pública abriu com outro valor. Será mostrado no Está final? Na a comparação entre os índices que foram propostos e o que nós estamos apresentando. Perfeito. Isso. Eu, eu pus um slide mais na frente. Tá? Esse efeito médio, contudo, não é igual para todos os consumidores, porque a estrutura ela não impacta igualmente to todos, o, é, todos os consumidores. Especialmente os índices de parcela B, eles tendem a ir, por conta da estrutura vertical, eles tendem a impactar mais os consumidores de baixa tensão. Com isso, a gente tem um efeito médio de menos 3,81 para o alta tensão e de 2,12 para o baixa tensão. Certo? Bom, a gente está falando de uma revisão tarifária. A revisão tarifária tem, tem por, por objetivo analisar principalmente os custos de distribuição. É, a base líquida da CELPA, ela inicialmente era uma base blindada de 2,600 bilhões, é, que são valores atualizados e depreciados a preço de agosto de 2019. E ela chega, no, ele em função dos investimentos feitos pela CELPA, ela chega. Em 2019, no um valor de 5,47 bilhões. Isso implica um impacto em função de remuneração mais depreciação de 4,48% nessa revisão. Além disso, a parcela B tem outros custos: os custos operacionais, mais receitas recuperáveis, que são advindos de um modelo comparativo, com impacto de 0,26%, os custos das anuidades, que são calculados com base na, no valor da base de remuneração. Com impacto de 1,05%. E as outras receitas, ultrapassagem de demanda e excedente reativo, que, na verdade, são, são receitas que a CELPA tem em função de serviços prestados e de, ultrapa e de um, é, penalidades por ultrapassagem de demanda e excedente reativo. Esses valores vêm com, é, para a modicidade tarifária num total de menos 1,56%. Assim. Só um ponto. Os primeiros ali, 0,26 e 1,05, eles impactam positivamente. É correto, né? Não é só em função da cor ali que pode gerar confusão. Ah, tá. E o último, é menos 1,56, é de fato negativo. É negativo. Tá. É negativo. Ele vem em prol da modicidade tarifária. Assim, a gente resulta numa parcela B de 4,24%. Os encargos setoriais. É... A gente tem um impacto negativo é, é, que vale destacar. O mais importante aqui são os impactos negativos da CDE decreto e da CDE conta CR, de menos 2,69 e menos 3,79. O que, que é isso? A conta CR, a ANEL teve, foi junto aos bancos, teve uma participação bem ativa no, intu, no intuito de, tirar, de, de antecipar. O pagamento de um empréstimo que existia na conta de luz. E o impacto negativo, e, e essa negociação, rene, renegociação traz um impacto negativo na, res, na revisão de 3,79%. Já os custos de energia, já, é, havia, um outro, um outro, havia um outro empréstimo que finalizou no começo do ano. E esse, esse fim desse, novo impre, desse, desse outro empréstimo resulta num impacto negativo de menos 2,69%. Um outro custo importante aqui é o custo de energia. Nós temos, principalmente, aqui, os, os três meses, a gente teve a redução da redução CER em função da redução do preço médio. Tem-se a questão do o aumento dos bilaterais em função do ACR, do ACR médio, que é o, preço do, é, o, é o limite de preço dos sistemas isolados. Mesmo com esse aumento, é importante destacar que a geração própria reduziu em torno de... A gente está aqui com... 12% finais, é, especialmente porque a CELPA, é, desde a revisão passada até agora, é, conectou 21, 21 conjuntos, ou seja, 21, 21 conjuntos deixaram de ser sistemas isolados, e garantindo a redução dessa, dessa energia. Com isso, a gente tem um impacto de 0,87% final na, nesse processo tarifário. Um ponto importante a ser destacado na questão da compra de energia é a questão das perdas não técnicas. As perdas não técnicas têm sido um ponto de discussão, de discussão importante. Por quê? Porque a CELPA é um caso especial. Ela é a mais complexa do, grupo do, do nosso ranking de complexidade. O que, que é isso? O ranking de complexidade é um ranking que, que verifica qual que é a capacidade que a empresa tem de combater as perdas não técnicas, de combater o furto de energia. Como ela é mais complexa, a norma fala que a gente deve fazer análises complementares para poder definir essas perdas. E assim foi feita uma análise de chamada de fronteira de eficiência. Nós o que nós fizemos? Nós pegamos as perdas de todas as distribuidoras e colocamos é, pelo índice de complexidade delas. E foi traçada uma curva, certo? A Celpa nessa curva tem uma perda estimada ela seria aquele ponto 0,5. Assim, nós vimos qual que seria a mais eficiente delas, no caso, a SEMAR. E, é, e deslocamos a curva para mais eficiente. Com o deslocamento da curva, a gente obteve uma, per uma, uma perda de 0,32%. De 32%. Assim a gente consegue, ela sendo tão eficiente com a SEMAR, ela tem capacidade de chegar no final do ciclo de, de. No final desse ciclo de revisão, a 32%. É exatamente isso que mede essa curva. Certo? Os é interessante que o benchmark é a Semar do próprio grupo equatorial. Assim a gente tem uma trajetória, nesse processo tarifário, a gente já está considerando 33,5% 33 de perda não técnica e a, é, chega se ao final de 2022 com 32%. Um outro ponto importante do processo de revisão tarifária é o fator X. O fator X nada mais é do que fatores de é, a soma do PD, que é o ganho de produtividade, ou seja, os ganhos de produtividade que a, que a empresa tem em relação ao aumento de mercado, menos um fator, uma trajetória do custo operacional, mais menos o é, mais um fator Q, que seria um incentivo à qualidade. Se ela está acima dos, dos, dos índices de qualidade, ela tem um fator negativo. Se, se ela está abaixo, ela teria um fator positivo. E nesse, nesse processo tarifário, a gente tem 1,13% de PD, 13%, 0,77% de trajetória para o custo operacional e menos 0,28% para o fator Q. Um ponto importante também nesse processo tarifário seriam os componentes financeiros. É, que estão impactando esse processo em menos 5,61%. É, aqui destaca-se o diferimento tarifário proposto pela própria CELPA. A CELPA, preocupada com o aumento tarifário, com os altos índices de, de, de tarifa na, no, na, área, na sua área de concessão, propôs o diferimento de dois valores, o risco hidrológico e o encargo de energia de reserva, por meio de um financeiro. Destaca-se que o diferimento já ocorreu entre os processos, por exemplo, da CEMAR em 2000, a revisão tarifária da Semar em 2017 e, a, a, e o reajuste tarifário da Cero em 2018. Assim, com o diferimento tarifário, o difer, se a gente não tivesse diferimento tarifário, nós teríamos um, um efeito médio final para esse processo de 3,82. Com o diferimento tarifário, a gente chega a 0,69%, menor do que da audiência pública. Com isso, a tarifa B1 passa, de que em 2018 estava 670,98%, passou para 683,60. Da terceira para a segunda posição no ranking, no ranking das tarifas residenciais. É importante destacar que esse é um ranking que muda a cada processo tarifário. Observando aqui a composição das tarifas contributos tributos e sem tributos, com tributos, a gente observa que. É, 29%, da, 29 da tarifa do consumidor do Pará são tributos. Um outro ponto importante destacar, são, é, sem, é, na, numa composição com, sem tributos, é que no ano passado os encargos setoriais eram 12% da, da, da receita da distribuidora, hoje ele passa a ser 7,4%. Outro ponto importante da revisão tarifária são os limites de qualidade de energia. Eles também que são, de, são as metas que são definidas para o próximo ciclo. Aqui a gente chega a 2023 com 22,76 do limite de DEC, que seria de duração equivalente por conjunto. Tá, só para destacar que dentro desse horizonte de 2012 a 2000 e, 2023, que nós teríamos aí aproximadamente 11 anos, que é o final do, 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 do horizonte. A empresa ela saiu ali de algo em torno de mais de 100 horas de interrupção para 22 horas. Estamos falando aí de uma redução de cinco vezes na, na duração das interrupções de energia elétrica no, no, no estado do Pará. É digno realmente de registro de um grande resultado operacional. Poucas empresas conseguiram um, um, um desempenho tão expressivo em tão curto espaço de tempo. Além disso, se nós observarmos, os limites de qualidade da CELPA, em termos de DEC, são inferiores a todas as outras empresas do Norte. O outro limite de qualidade que é definido aqui na revisão tarifária é o limite de FEC, de frequência de. Frequência equivalente de interrupção. É, a proposta aqui é chegar em 2023 a 17,43%. É também importante destacar que a CELP, esse limite está abaixo de todas as distribuidoras no norte do, do, do de todas as outras distribuidoras do norte do, do, do Brasil ali com exceção da Ceron talvez em 2022 e até ó é, é isso obrigada Jean. Bem eh, obrigado Cecília pela apresentação. Eh, de fato os principais pontos da revisão eles já foram apresentados. Então, me permitam aqui apenas fazer alguns ter aqui alguns comentários eh, a respeito do, desse processo. Esse processo é um processo de revisão tarifária, que atinge uma área de, do país que tem as suas particularidades. É uma área, como bem falado aqui pela, pela Cecília, é uma área bastante extensa, é o segundo estado mais, mais extenso da Federação. Tem dificuldades logísticas de deslocamento em função de uma floresta, é, floresta equatorial exuberante, que é a floresta amazônica, rios muito longos e muitas comunidades isoladas. Então esse cenário e aliado a isso é possui um mercado também é, bastante disperso e um mercado é, centrado basicamente em consumidores é, de baixa tensão residenciais, muitos deles também de baixa renda. Então é um mercado pequeno que e composto de redes bastante extensas, tá? Ponto: eh, Eu não vou ler todo o voto, em função do que já foi apresentado, mas vou fazer aqui alguns comentários. O primeiro, da questão do, dos reajustes. É, na abertura da audiência pública, nós tínhamos um efeito médio apresentado, preliminar, de com posse, eh, de posse das informações que dispunhamos até aquele momento, que levaria a um, um efeito médio de 3,16%. Que é como está apresentado na, na, na tabela, né, no quadro. Depois desse valor, com o fechamento da audiência pública, iria para 3,82%. A é, principal diferença verificada aqui foi o impacto da CVA, ou seja, nós demos um valor menor de recursos na, no processo tarifário anterior, e no momento que foi fechada a audiência pública. Eh, não tinha, eh, a empresa teve que fazer uso de caixa próprio para cobrir aquele déficit de energia, de compra de energia. Foi em torno de 5% e esse valor no fechamento da audiência pública foi para 9% dos valores inicialmente previstos e o impacto no processo tarifário em questão. Bem, nesse momento, nós tínhamos esse cenário de 3,82%. Em conversas realizadas com a Celpa, eh, Visualizou-se a possibilidade de fazer um diferimento que levou a um reajuste, que é o que nós temos proposto, de 0,69%, ou seja, na casa de eh, próximo de 0%, ou isso quando se fala o do efeito médio. O principal ponto que eu queria destacar aqui é que, ao manifestar-se dessa forma, a CELPA ela, ela demonstra de forma inequívoca sensibilidade, respeito e sentimento de compromisso. Com o crescimento e o desenvolvimento do Estado do Pará e que muito contribuirá para o desenvolvimento, o crescimento e bem-estar da população daquele estado. Destaco por oportuno que esse expediente já foi adotado por diversas vezes em casos semelhantes deliberados por essa diretoria colegiada, dentre os casos, como já foi falado, da revisão tarifária da SEMAR e da, do reajuste tarifário anual da CEROM. Considerando que a proposição vai em linha com uma menor revisão das tarifas. Jurisprudência da agência, entendo que o pleito deve ser acatado. Outro comentário que eu gostaria de fazer, ele encontra-se aqui na página. É, dizer, a questão dos encargos setoriais, aqui na página 7. Página 7, 6, desculpe, onde, onde tem uma tabela. A gente percebe aqui claramente que o esforço realizado por essa diretoria. Está levando é, um, uma redução nos encargos setoriais de menos 6,78%, então isso também é digno de registro e vai em linha com o depoimento do Dr Carlindo, membro do Conselho de Consumidores da CELPA, também com a fala feita pelo Dr André Peptoni por ocasião da audiência pública no Senado Federal ontem, onde foi destacado. A, o esforço feito pela ANEL, pelo presidente da, daquela comissão. E é um motivo que muito nos orgulha de buscarmos reduzir a tarifa de energia elétrica paga pelo consumidor brasileiro. Fazer um comentário aqui também com relação, aqui na, no item 27, com relação a uma pequena elevação dos custos de transmissão. Isso ocorreu exatamente por uma maior expansão de rede naquele estado e é importante que essa expansão ocorra na rede básica porque dá maior confiabilidade para o atendimento dos consumidores do estado ao ponto que também é, dilui esse custo uma vez que a rede básica ela é paga por todos os consumidores do país e claro uma, um percentual que é dedicado exclusivamente para a CELPA, tem que ser pago por aquela concessionária. Mas vemos como um, um favoravelmente essa elevação porque trará maior conforto e confiabilidade no atendimento daquele estado. Com relação às perdas técnicas que decorrem de não técnicas, que decorrem de adulteração dos medidores ou uso de desvios, gatos que resultem em consumo não medido e, portanto, não faturado pela distribuidora, destacamos que ela se origina é no item 32 por favor é, de furtos ligação clandestina desvio da rede fraude adulteração erros de leitura medição e faturamento o, pro, o problema das perdas não técnicas está fortemente associado às características socioeconômicas da, das áreas de concessão e aqui destacar que o modelo desenvolvido pela anel, ele leva em conta dados oficiais de governo. Nenhuma dessas informações, elas são repassadas diretamente pela distribuidora. Então, o que se verifica aqui é a quantidade de, de, de domicílios subnormais, taxa de violência, é, índice de desenvolvimento humano, é, infraestrutura do Estado, condições de segurança pública. Ou seja, perceba que a questão da perda é... Um aspecto que transcende a atuação unilateral da empresa. Precisa da força e do poder do Estado brasileiro para que sejam reduzidas. É, foi apresentado o, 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 o estudo que nós desenvolvendo, desenvolvemos em atenção ao item 51 do submódulo 2.7 do PRORET, aqui para esclarecer que. Na primeira avaliação, quando abrimos a audiência pública, a proposta era uma, uma trajetória de perdas flat, ou seja, constante, de 34%. Ou seja, não haveria trajetória de perdas. Entretanto, é, após discussões internas havidas no âmbito desse colegiado, eu gostaria aqui de destacar o papel bastante relevante de todos os diretores que identificaram, sim, primeiro, necessidade de... Buscar uma maior eficientização no combate a perdas, levando em conta, sim, claro, as metodologias, a análise técnica que é feita e é assim, a grande marca feita por essa agência e pelos técnicos que aqui trabalham. Então, não fizemos, não saímos do procedimento que é aprovado. Ou seja o procedimento ele declara que para situações extremas como o caso da SelPA o caso da Light da Amazonas energia ou seja exatamente as distribuidoras que se situam acima do, do percentil 90 devem ser realizadas análises complementares e é o que foi feito pela, pela área pelas áreas envolvidas tá é, bem E aí como foi apresentado aqui no parágrafo 40, para a construção da fronteira eficiente de perdas, identifica-se aquela concessionária em que a perda observada incorrer no maior desvio negativo em relação à perda média estimada pela regressão. Essa concessionária representará o melhor desempenho no combate às perdas controlado para o nível de complexidade. Portanto, define a fronteira de perdas eficientes. E foi aqui apresentado o gráfico. Fazer aqui apenas uma uma pequena retificação na fala da Cecília, é que, na realidade, nós identificamos pelo modelo de regressão três modelos e fazemos a trajetória a partir da média, não a escolha de um ou outro modelo específico. Então, ao fazermos a média dos três modelos que foram identificados no estudo, identificamos como 32%. Bem, e ainda também na questão das perdas, eu queria destacar que não podemos menosprezar a relevância do assunto para o setor elétrico brasileiro. Em todo o território nacional, as perdas não técnicas perfizeram um total de 33,3 terawatt-hora para o ano de 2017, o que equivale a 25% do consumo residencial de todo o Brasil. É muita coisa. Ou seja, toda a energia consumida no estado da Bahia e do Mato Grosso juntos, e que atendem 18,4 milhões de pessoas. Ou seja, próxima, aproximadamente. É, é, eu vou cometer uma imprecisão, não me lembrei aqui agora da quantidade da população brasileira, mas se pensarmos em torno de 200 milhões de habitantes, seria algo em torno de 10% da população brasileira. Esse grave problema impacta a todos os consumidores de energia do país. Os custos indiretos dessa eficiência são de 5 bilhões por ano, e aqui já envolvido também a parte de impostos que não são recolhidos. Não obstante, é preciso ter clareza que a solução para esse grave cenário extrapola o horizonte do setor elétrico, e só será possível com o envolvimento e a ação conjunta de diversos agentes. Primeiro, eu gostaria de lembrar que nunca é demais que furto de energia é crime, tipificado no Código Penal brasileiro. Portanto, em que pese a concessionária ter a obrigação de combater essa prática, ela necessita do apoio do poder público em todas as suas esferas, das instituições de segurança pública, educação, Ministério Público, órgão regulador e, por fim, da própria população, cuja conscientização é fundamental para que a prática irregular deixe de acontecer. Neste contexto, a imposição arbitrária de metas de redução de perdas, ainda que revestida de boas intenções, não é o caminho para solucionar o problema. Pelo contrário, pode agravá-lo na medida em que impõe risco não previsto aos empregados das concessionárias de energia elétrica e não é, é, não é raro nós termos registros aqui. De agressões e até mesmo fatalidades envolvendo esses profissionais. Importante lembrar que a ANEL tem uma metodologia para a definição de perdas não técnicas que já vem sendo aplicada desde 2008 e que já passou por duas revisões que contaram com uma ampla discussão em audiência pública, com a participação de todos os grupos de interesse. De, de acordo com esta metodologia, a CELPA figura como a área de concessão mais complexa do Brasil. No combate às perdas não técnicas. Sabiamente, para extremos como esses, a metodologia prevê a necessidade de estudos complementares. Assim, reconhece a limitação do processo de benchmarking, em uma, situa benchmarking, em uma situação na qual a concessão é, para fins práticos, incomparável com as demais contudo tal previsão não exime anel de se pautar em critérios objetivos e imparciais, seja qual for o modelo aplicado. A proposta que encaminho foi construída a partir de uma análise técnica robusta, que mantém a essência da metodologia vigente, uma vez que se pauta nas melhores práticas observadas, considera a adversidade enfrentada pela empresa que não pode ser afastada, retratada no modelo econométrico utilizado e mantém o um incentivo para que a concessionária atinja e até supere a meta estabelecida pelo regulador. A trajetória de perdas propostas não é mais do que o resultado de todas essas premissas. O aspecto do incentivo é ele é fundamental, se não vejamos, porque o consumidor regular deve arcar com perdas regulatórias Decorrentes da conduta inadequada e até criminosa de outros consumidores. Por que não estabelecermos zero de perdas para as concessionárias? Poderíamos, no limite, identificar que a perda zero seria o ideal. Entretanto, cumpre esclarecer que toda atividade econômica tem algum nível de perdas associado da mesma forma a distribuição de energia elétrica cabe a anel como órgão regulador estabelecer limites compatíveis com a prestação eficiente dos serviços, sem esquecer as características da concessão regulada. Determinadas regiões do país possuem problemas crônicos de criminalidade, violência e desorganização social, dentre as quais podemos citar, em particular, o estado do Rio de Janeiro e em alguma medida em algumas áreas o estado do Pará em episódio mais recente de amplo conhecimento nacional. Esse contexto tem impacto direto na prática do furto de energia. Ora, se definíssemos zero de perdas para essas regiões, como se assim pudéssemos por um passe de mágica ou um toque de Midas, eliminar esse custo da sociedade, estaríamos em verdade nos negando a enxergar a realidade dos fatos estaríamos inviabilizando a prestação do serviço de distribuição, não apenas para o estado do Pará, como também para a região norte do país em alguns estados, como também em outras regiões que possuem questões associadas à elevação das taxas de violência. A perda regulatória, portanto, deve ser compatível com o desafio enfrentado. É isso que a metodologia busca refletir. Não obstante, qualquer avanço, aprimoramento, sempre será e nós faremos ele na medida correta e no momento adequado. Não custa lembrar que a, efici... que a experiência recente com medidas arbitrárias, com o objetivo unilateral de baixar a tarifa a qualquer custo, a exemplo da publicação da MP 579, se mostraram desastrosas para o setor elétrico. Baixar as tarifas artificialmente de forma incompatível com a característica da concessão não é sustentável e é temerário na medida em que aumenta a percepção de risco e afasta o investimento privado no médio e longo prazo. Nesse sentido, entendo que o papel da ANel na definição das perdas está intimamente ligado à sua missão, na qual se fala de abre aspas, proporcionar condições, Equilíbrio entre os agentes e benefícios para a sociedade. Pois bem, a ANEL deve criar as condições para que os agentes de distribuição persigam a melhoria contínua no combate às perdas, criando o um alinhamento de incentivos, premiando bons resultados e estabelecendo limites de perdas compatíveis com a realidade de cada empresa, de forma objetiva e seguindo o regramento vigente. Essas foram as premissas que busquei eh, trazer na proposta de voto apresentada para os diretores, para a diretoria da ANEL, e que agora passarei a leitura do dispositivo. Diante do, de tudo que foi exposto e de que consta dos processos 48.500.006288 de 2018 e 48.500.0019 25 de 2019, voto por aprovar o resultado da quinta revisão tarifária periódica da CELPA, na forma das resoluções anexas, a fim de homologar o resultado da quinta revisão tarifária periódica da CELPA, a vigorar a partir de 7 de agosto, mais conhecido como amanhã, que conduzirá o efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 0,69%, sendo de menos 3,8%. 81 para os consumidores em alta tensão e de 2.12% para os consumidores em baixa tensão. Fixar as tarifas de uso dos sistemas de distribuição e as de energia elétrica aplicáveis aos consumidores e usuários da Celpa. Estabelecer o valor da receita anual referente às instalações de transmissão classificadas como demais instalações de transmissão DITS. Aprovar o valor mensal de recursos da conta de desenvolvimento Energético a ser repassado pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, a CELPA, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária. Definir os pontos, os postos tarifários ponta, intermediário e fora ponta. Fixar o componente PD do fator X de 1,13%. Fixar o componente T do fator X de menos 0,77%. Diferir o valor de R$ reais e 56 centavos, mediante tratamento como componentes financeiros, o qual deverá ser considerado no processo tarifário seguinte, atualizado pela taxa Selic. Fixar os limites para os indicadores de continuidade DEC e FEC para o período de 2020 a 2023, a serem observados pela Celpa. Fixar do referencial regulatório para perdas de energia para os reajustes de 2020 a 2022, conforme a tabela abaixo. Ou seja, perdas técnicas para 2020, 11,648, 2021, 11,648 e 2022, 11,648. Perdas não técnicas calculadas sobre o mercado de baixa tensão, 33% para 2020. 32,5% para 2021 e 32% para 2022 é o voto. Em discussão. Bom, eu, como diretora responsável pelo plano de resultados da CELPA, tive a oportunidade, nesse mês de julho, de ir até Belém, acompanhar algumas das realidades, difíceis realidades da concessão. Passei ali pelo bairro do Guamá. E, de fato, é um desafio muito grande para a empresa combater perdas não técnicas nas condições é, socioambientais daquela região, sociais daquela, daquela região. E, no mais, eu queria parabenizar o voto do diretor relator Sandoval, que conduziu com muita sensibilidade essa questão das perdas, sem desconsiderar essas características da sociedade. Né, considerando que já existe de previsão na regulamentação que é a utilização de análises complementares e foi muito bem acertado sobre a ótica de que a, concess a concessionária ela pode dar um passo maior no combate às perdas e no entanto bem equilibrada para que isso não, não se torne pior para o consumidor do seu ponto de vista de combate a perdas requer investimentos, também requer uma certa ação da concessionária e responsabilidades que não, não cabem só a ela, mas também do poder público na questão da segurança. Então, só para registrar que a metodologia de perdas utilizadas está bem aderente e coerente com o que a gente espera. Vou fazer breves comentários também, especificamente sobre essa questão de perdas. O colegiado é, costumeiramente tem demonstrado. Desconforto com as altas tarifas e o impacto que as perdas causam nas tarifas. De fato, uma perda de 34, 32%, que foi o valor da proposta do diretor relator, é um valor que impacta significativamente a tarifa, mas por outro lado, temos essa questão de buscar sempre o equilíbrio, que é o papel do regulador, que o diretor colocou. Temos que ter em vista a importância de manter a sustentabilidade da empresa e, ao mesmo tempo, conciliar sempre com o incentivo de reduzir as perdas que tanto impactam as tarifas de energia dos consumidores, especialmente do Pará. Nesse caso é, da abertura da audiência para a proposta final, foi feito um avanço significativo em que estabeleceu uma uma trajetória de redução que é importante. Toda toda a nossa regu regulamentação é sempre com base em incentivos econômicos, trajetórias de melhorias. E o que, estão, o que está sendo proposto aqui nós discutimos bastante durante a semana. É, estamos exatamente seguindo o que diz o ProRet, que estabelece que aquelas empresas que, que se situam acima do percentil 90 do ranking de complexidade, inclusive o ProRet cita as empresas, inclusive a Celpa sendo uma delas, será estabelecido o nível de perdas mediante análises complementares. Nesse ponto, as, as áreas, tanto a SGT como a SRM, fizeram um grande trabalho num curto espaço de tempo. Encontramos uma metodologia que eu entendo que caminha para esse equilíbrio de manter o incentivo para a distribuidora reduzir, estabelecendo uma trajetória, e, ao mesmo tempo reconhecendo as dificuldades de combate às perdas na região do, do estado do Pará, dar as complexidades socioeconômicas da região, em que definimos uma fronteira eficiente de perdas e busca-se, através de, de após identificar a empresa que é mais eficiente no combate às perdas, é, definir uma trajetória considerando as características do desempenho dessa empresa que inclusive é numa área de concessão com algumas características similares à do Estado do Pará e certamente não é o nível de perdas que a que ficamos é, felizes de definir a população certamente não os consumidores que ainda é um nível alto mas entendo que caminha no sentido de buscar o um maior é, reduzir uma, uma redução com o tempo certamente na próxima revisão vamos Discutir novamente essa trajetória, buscando sempre essa redução de perdas, que é uma, é uma demanda, não só nossa do colegiado, mas da sociedade como um todo. O diretor geral esteve ontem no Senado, foi um tema bastante debatido. A diretora Elisa esteve no Pará, eu também tive a oportunidade de estar no Pará no início do ano, em, audiência, em audiências, em debate com a sociedade, em que a gente observa essa insatisfação com a remuneração tão alta de um nível de, um nível de perdas tão significativo para a população. Mas entendo que a proposta do relator ela alcança esse equilíbrio. É de fato, nesse processo da CELPA, o tema mais sensível a que ser tratado diz respeito às perdas. Rodrigo Limpe lembrou muito bem: ontem estive no Senado, na audiência da comissão mista da medida provisória 879, e naquela oportunidade, um tema muito explorado e debatido foi perdas técnicas. Me lembro bem as colocações do presidente da Comissão de Minas e Energia, deputado Silas Câmara, que é do Amazonas, que é um estado que sofre também, é penalizado com as perdas. Colocou que a sociedade evoluiu, que a sociedade está informada. E está informada devido à transparência que esta agência adota na divulgação de seus atos. Inclusive, temos na nossa página, na, na web uma parte que se chama luz na tarifa onde o consumidor pode acompanhar todos os dados que diz respeito à tarifa, inclusive sobre perdas. e concluiu sua frase: será possível que só a Agência Nacional de Energia Elétrica não tenha sensibilidade a isso? assim é um ponto que nos faz refletir e faz a nossa equipe técnica refletir. de fato temos 21 anos de atuação e a, a sociedade evoluiu, o consumidor de energia fruto de um incentivo nosso volta a destacar e esse é nosso intento mesmo, levando as informações com maior transparência, levando as informações de maneira mais simples para que possam questionar mesmo o regulador e a gente evoluir no, no processo tarifário. E esse tema perdas ele se faz presente desde a origem da, da, do processo tarifário da CELPA, da, a, a discussão da, desde a audiência pública. Então nós temos também uma questão técnica a ser respeitada, são empresas que de capital aberto, o grupo Equatorial tem ação em bolsa e as regras assim devem ser seguidas, é o que nós pregamos. Temos que atuar com transparência, com previsibilidade e com segurança nas regras. Agora atuar com segurança das regras não significa dizer que eu devo ficar preso às mesmas regras. Temos umas regras vigentes é, e elas estão sendo aplicadas. O diretor Sandoval teve grande sensibilidade na condução desse processo, debatemos imensamente a questão das perdas e o próprio ProRet, conforme apontou e leu inclusive o diretor de Igor Ulimp, deixa claro que no caso da CELPA, assim, deverão ter sido feitas considerações adicionais que o diretor Sandoval apresentou aqui. Então, está sendo proposto, está dentro das regras. Mas acredito, senhores, que temos que evoluir no que diz respeito às regras. A gente precisa iniciar um debate para refletir o um anseio da sociedade e esse debate deve ser público para que possa permear os processos tarifários daqui para frente. Mas temos algumas balizas muito claras, que no que diz respeito ao repasse de perdas não técnicas, ou seja, o furto de energia... É importante a gente identificar nessa parcela o que decorre de fato de incapacidade da concessionária e o que decorre da ineficiência, ou seja, da, da gestão da, da distribuidora e o que decorre da falta da, da presença do Estado. Não seria é, adequado a gente repassar a ineficiência na gestão da concessionária para a tarifa do consumidor, ao passo que também não seria. Razoável a gente repassar a falta da presença no Estado para o acionista da, da distribuidora. Então, esse é o trade-off que a agência tem que fazer. E como disse, a agência não faz é, de acordo com sua bela vontade. Não, tem uma regra, regra debatida com o mercado, e essa regra deve ser seguida. Então, como é que nós atuamos? Então, para se separar as perdas que decorrem da ineficiência da distribuidora, a Anel faz uma análise comparativa e nessa análise as empresas são classificadas conforme a complexidade da área de concessão. E como bem apontou o relator, são dados todos oficiais, não são dados provenientes da, da distribuidora. Então a gente analisa naquela área de concessão o número de residências em situações precárias com falta de tratamento de água, esgoto, coleta de lixo, grau de violência da região e uma série de outros aspectos. E a partir dessa classificação, então, é possível se identificar empresas em áreas comparáveis que praticam perdas baixas. Então, o nosso desafio é a gente buscar áreas comparáveis em diversas regiões do país, com essa qualidade social, e ver o que está sendo praticado é, de perdas nessas áreas comparáveis. E essas empresas, então, passam a ser referenciais uma para a outra. O desafio é que a CELPA, do estado do Pará, ela alcança a maior gradação nesse índice de complexidade da concessão. Ela não é comparável com quase ninguém, porque tem o, os maiores índices de degradação social praticado em sua área de concessão. E, por outro lado, é importante também destacar que, em determinada localidade, a possibilidade de atuação da, da empresa, da gestão da empresa, é nula. É isso que precisamos identificar. Um caso emblemático que eu posso citar aqui. São as áreas dominadas pelo tráfico de drogas, milícia ou área em que a população tem, total, tem situação precária, como área é, sem coleta de lixo e sem esgotos. Então, nessa área, a gente identifica a falta da, da atuação do poder público e não é possível também esperar que a distribuidora possa atuar combatendo perdas nessas áreas, tem toda uma dificuldade associada. Então, de novo, assim, o desafio da, do regulador e temos que atuar com equilíbrio é identificar do total da perda não técnica o que decorre de ineficiência do Estado e o que decorre de falta é, de gestão da, da, da distribuidora. Em relação à CELPA, a gente sempre teve uma posição muito firme, é uma questão histórica ou seja, uma parcela significativa das perdas eram decorrente da ineficiência da empresa, tanto assim é que a empresa ela chegou a praticar perdas da ordem de 60% do mercado de baixa tensão, enquanto o que era repassado para a tarifa era 34%. E essa diferença de 60% e 34% era suportada pelo acionista, inclusive esse fator contribuiu para, para a troca do acionista da empresa. E a ANEL foi firme nesse processo e com a assunção do novo controlador essas perdas reduziram substancialmente hoje é, com o final do ciclo essas perdas as, as reais estão próximas da, das regulatórias então nós temos no momento da revisão é um momento crítico em que a gente vai avaliar a, as perdas para o, o período seguinte e essas Perdas, elas, então temos que levar em consideração o que decorre da ineficiência da gestão da distribuidora e o que decorre da falta do poder público. E a tendência, então, é que se estabeleça uma nova trajetória, e foi aqui que teve um debate intenso. É importante dar o sinal de melhoria para a empresa, é importante dar esse sinal de busca de eficiência. Agora, é claro, já era de se esperar que esse sinal seria mais suave. Pelo fato da grande ineficiência já ter sido combatida. Mas é importante dizer que a empresa deve continuar o firme combate à perda, para que cada vez mais se possa reconhecer percentuais menores de perda na tarifa, em benefício dos consumidores. Essa é uma, é uma exigência que nós vamos sempre estar apegados a elas, mas isso deve ocorrer sem abusos. E nesse aspecto, o Anel tem esse importante papel de coibir que, Qualquer abuso da empresa, mas é preciso também termos a conscientização da população que esse problema só será resolvido de fato com o apoio do Estado, estando presente também em, em, em áreas de complexidade social. A simples transferência do ONU das perdas para a empresa não é uma solução razoável e não é uma solução equilibrada. Então, temos aqui esse trade-off. No caso da Celpa, eu posso classificá-la como um outlier, ela sai da média de todas as empresas por estar em área de maior complexidade. E acredito que alguns, alguns, digamos assim, parâmetros foram preservados. A necessidade de dar o correto sinal para a busca da melhoria. Acredito que tímido nesse processo, mas é o que foi possível chegar dentro das regras. Mais algum comentário? Só. na sua fala, só para a gente ter noção do que, que e até mesmo o consumidor entender o que, que significa perdas, eu vou aproveitar aqui e dar uma de vídeozinho da Anel, já que o Davi fez o papel comigo também. Dentro do nosso site, quando a gente trata de. Na aba do lado direito em cima, clique em tarifas, desce. E vamos para perdas não técnicas. A gente vai observar lá um trabalho da agência em que a gente mostra as perdas não técnicas em todo o Brasil. E aí lá nós temos o que é perda regulatória e nós temos o que é perda real. Em 2013, a CELPA estava com perdas reais na casa de 62,9%, enquanto a regulatória estava na casa de 39%. Em 2014, a perda real da, da CELPA saiu da casa de 62% para a casa de 48,3%, versus uma perda regulatória de 36%. Em 2015, a gente saiu com uma perda real de 41%, versus uma regulatória de 34%. Em 2016, uma perda real de 37%. Ponto 8 versus uma perda regulatória também de 34. Em 2017, saímos de uma perda real de 35 para uma perda regulatória de 34. E aí o que, é que o consumidor precisa entender? Esses 34 regulatório é o que a gente reconhece na tarifa dos consumidores. Então a afirmativa que o doutor Sandoval coloca, que os consumidores que praticam essa ilegalidade, eles acabam sim onerando todos aqueles que cumprem as suas obrigações com o Estado de Direito, no sentido de que esse custo regulador, por meio de incentivos, ele reconhece na tarifa e ele cria algum modelo de incentivo para que a concessionária busque essa eficiência na gestão de combater perdas frente à incapacidade que o Estado tem em ofertar segurança o bom desempenho do serviço da concessão, como é o caso hoje do Pará, como é o caso nas favelas do Rio de Janeiro, enfim. Aqui vem o grande ponto bem colocado pelo Dr. André e também trazido de forma muito exaustiva no voto do Sandoval, o que trouxe a explicar com muita cautela. O regulamento posto, ele a meu ver, ele não tem Muita aderência quando a gente tem empresas que, como, conforme o doutor André fala, já são outliers do setor. Por quê? Porque o regulamento, nesse exato momento em que a CELPA saiu de uma perda de 62,9% para uma perda real de aproximadamente 35% em 17 e 38% em 18, o regulamento ele acaba criando um cenário em que nas primeiras prévias e até mesmo na abertura da P, a gente já sabia que se fosse aplicar o regulamento puro e simples, nós traríamos aí uma perda de 34 com uma trajetória sem nenhum tipo de ganho, uma trajetória mantida aí pelos próximos ciclos. No entanto, o item 51 do 2.6 do Prohet que trata de perdas, aí vem aquela questão das análises complementares e que o doutor Sandoval estressou ao máximo com a área, no sentido de criar uma análise que possibilitasse enxergar alguma curva de eficiência desses 34% adiante. É o que nós almejaríamos? É o que nós gostaríamos que fosse? Não. Nós estamos aqui a falar de uma perda de 34% reconhecida na tarifa do Pará. Que pese, é uma das maiores tarifas do país. É uma das maiores tarifas do país. Podemos ter um nível de uma concessionária em que, nos nossos relatórios, se apresenta como uma das melhores concessionárias no país, sim, mas nós estamos a reconhecer uma perda num nível, num patamar de 34, caindo dois pontos. E aqui eu louvo a ação do doutor Sandoval, no sentido de a gente sair um pouco fora da caixinha nas análises complementares. E aí, numa análise, senhores diretores, da, da SRM, que é a, é, a, é a tese defendida aqui, que eu enxergo com uma possibilidade regulatória muito forte, porque na apresentação feita pela gente parte pela curva da menor perda daqueles que são ali os consideráveis é, bitmarkings dessa da Celpo que pés, todo mundo já está falando que ela aqui, ela ela é, ela acaba sendo referência para ela mesma pelas tipicidades que o Pará tem. Então, eu só queria deixar aqui, e aí um ponto que é importante é que também no módulo 2.6 do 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 ProHatch, já traz no item 4.1 a atualização metodológica e aplicação de perdas não técnico que já está na agenda regulatória e que em que pese hoje nós estarmos aplicando o regulamento e privilegiando a segurança jurídica, a previsibilidade que todos nós almejamos e que essa casa busca sempre alcançar, sabemos que trabalhar e aprovar perdas nesse patamar não é salutar. Não é o que nós gostaríamos até ontem nós não fomos acompanhar o Dr. André ontem na comissão, mas assistimos os vídeos e observamos o que aqueles representantes do povo falaram com relação ao que é a percepção da população com a questão de perdas. Então, só dizer e trazer uma reflexão para as nossas áreas técnicas que, em que pese nós termos uma metodologia hoje aplicada e hoje esse colegiado está respeitando e privilegiando as regras postas com o que a gente tem de melhor de regulação, e aqui ressaltar que a SRM acabou trazendo uma metodologia que conforma bem e traz alguma efetividade no sentido de aprimorar as perdas, em que pese muito tímido, mas já é alguma coisa. E o que nos conforta é que a gente está aí com, com a metodologia já para revisar, e será o momento que a, essa diretoria poderá debruçar e poderá avançar muito nesse sentido de a gente regular perdas, principalmente nessas regiões mais complexas. Acho que esse processo de revisão tarifária da CELPA, muito bem conduzido pelo diretor Sandoval, fez emergir aqui entre nós, diretores, a necessidade de debater melhor e avançar na metodologia de tratamento de perdas nas concessionárias de distribuição. Assim, Nas discussões internas que tivemos, e que foram várias e foram intensas, sobressaiu. Que a metodologia atual precisa ser evoluída, precisa ser modernizada e vamos, então, junto com a, com a nossa equipe técnica, repercutir essa necessidade que ficou muito bem simbolizada no processo tarifário da CELPA, para que, poder, para que possamos, com transparência, com previsibilidade e com segurança, e com debate amplo com todos os atores envolvidos, tanto os consumidores. Que são 83 milhões, quanto com as concessionárias de distribuição, avançar e modernizar essa metodologia. Só fazer um registro dessa sua colocação do debate, que foi intenso. Nós tivemos algo inédito: dois diretores suspendendo férias para vir participar de reunião para debater perdas na CELPA. Um, o doutor Sandoval, como relator do processo, e o doutor LIMP. E isso eu acho que é louvável, significa que. Ah, esse colegiado está bem imbuído, no sentido de que agora está matriculada essa metodologia e a gente deve avançar nela. Perfeito. Bem lembrado, do isso demonstra o comprometimento do, do colegiado. Ah, é, e, mais que isso, a motivação né, em, na, nas grandes causas e a determinação em acertar. Ah, é, bem, eu, eu queria só fazer só um, um, dois últimos comentários a respeito da, da rediscussão do tema. Então, só para lembrar que a SRM, que é a área que conduz a revisão de metodologias, ela é capitaneia esse trabalho juntamente com, com as áreas é, envolvidas e ela já, ela já instaurou uma audiência pública, a audiência pública 18 de 2019, para colher subsídios para avaliação da necessidade de atualização dos parâmetros dos submódulos 2.2 e 2.2A. Receitas que se refere a receitas irrecuperáveis, e 2,6, que é o que trata das perdas, com período de contribuições de 4. Obrigado. É, de, a, acredito que tem, 4 de julho a 4, a desculpe, contribuições até 4 de setembro de 2019, ou seja, a discussão já está ocorrendo no âmbito da, da superintendência. Depois esse assunto ele vai ser encaminhado para o diretor relator, que aqui ocasionalmente sou eu o relator dessa matéria. Então deveremos nos é, nos próximos meses aí, diretor André, senhores diretores, nós faremos uma, uma mergulharemos nesse tema. Um outro ponto também que eu queria dizer que é, realmente da fala que foi feita pelos senhores, um ponto que foi destacado. É a questão da, da participação importante do Estado nesse, nessa, nessa arena. Tá? Primeiro, por é que o Estado tem que atuar? Inicialmente, porque é o controle da legalidade. Furto de energia, mais uma vez, é crime. Não pode ser é, colocado como alternativa para não se pagar ou se reduzir a energia elétrica. É crime. Tá? Outro ponto é que há uma razão financeira para isso também, que, na medida que a energia é desviada, ela é a é, evasão é, é de impostos. E o outro ponto, que é a questão do bem-estar e desenvolvimento da população, diminuir o custo de, da energia elétrica para a população. E também eh, eu queria fazer um relato pessoal, que o meu primeiro emprego foi como eletricista e eletricista de combate a perdas. Então, eu conheço bem o embate, que ocorre entre o profissional e a população. É arriscado, sim. Eu passei por vários perrengues aí como, como fiscal de perdas, e, e por isso que eu sou bastante sensível a essa questão e dizer que nós vamos mudar esse cenário sim. Nós temos que evitar esse, esse embate. E aí, doutor André, uma das discussões que nós temos que fazer é a modernização cada vez mais, evitar esse confronto no combate à perda. Se nós tivermos uma medição remota, redes mais protegidas, evitando mais o furto de energia elétrica, acreditamos que vamos virar essa chave. E, por fim, agradecer a todas as referências que foram feitas na condução do trabalho e dizer que ela é como nós fazemos os nossos trabalhos aqui, em conjunto. Né? O resultado aqui é alcançado. Não tenho dúvida nenhuma que é a soma do trabalho dos diretores e também de todas as áreas técnicas envolvidas, que também foram envolvidas eh, de forma bastante intensa. Então, muito obrigado a todos. Mais algum comentário? Estamos em votação. Acompanho o relator. Acompanho o relator. Também acompanho o relator. Também acompanho o relator e proclamo que a diretoria da ANEL, por unanimidade, decidiu aprovar o resultado da quinta revisão tarifária periódica da CELPA. Na, de modo a homologar o resultado da quinta revisão tarifária da CEL para vigorar a partir de 7 de agosto, portanto amanhã, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 0,69%, sendo menos 3,81% para os consumidores de alta tensão e de 2,12% para os consumidores em baixa tensão. E os demais itens conforme o dispositivo de voto do relator. Solicito ao secretário que anuncie o próximo processo. Item dois processos 48.500.0062.85.2018, dígito 15, e 48.500.0017.52.2019, dígito 00. Resultado da revisão tarifária periódica da Espírito Santo Centrais Elétricas S.A., EDP Espírito Santo, a vigorar a partir de 7 de agosto de 2019 e definição dos correspondentes limites dos indicadores de continuidade de duração equivalente de interrupção por unidade consumidora, DEC. E de frequência equivalente de interrupção por unidade consumidora, FEC, para o período de 2020 a 2022, consolidados após a avaliação das contribuições trazidas na audiência pública número 17 de 2019. Relator, diretor Efraim Pereira da Cruz. Senhores diretores, o, o voto com relação à revisão tarifária periódica da EDP Espírito Santo. Ele já foi lido na reunião anterior. Aqui a novidade é que eu tô agreguei novamente o DEC e o FEC ao processo. Então vou estar deliberando o processo 48.500.62.85.2018 2018 e o 48.500.17.52.2019. 2019 Um trata revisão periódica juntamente com as perdas e o outro DEC e FEC. E feito as considerações que nós já tínhamos. É, feito na reunião anterior, avançamos até o nível de, de apresentação, tanto sustentação oral como apresentação pela área. A gente hoje só vai estar trazendo aqui pela nossa área técnica alguns esclarecimentos com relação a alguns pontos que foram colocados aqui na sustentação oral é, pela EDP e que, na sequência, a gente vai tecer alguns comentários e vai partir para o dispositivo de voto. Então, só vou, doutor André, se o senhor me permite, é, já passar se a procuradoria, como ela já se manifestou no processo, eu vou convidar aqui a área técnica já para fazer a apresentação. Primeiro, deck Bom dia a todos presentes. É, vou passar rapidamente aqui alguns slides sobre a proposta de definição de limites né, de DECFEC da EDP para os anos de 2020 a 2022. Né. Então, primeiramente aqui esse gráfico ele mostra um histórico né, de apuração e de limites da empresa e mostra ali a proposta para os anos de 20 a 22. Né. Esse primeiro é, é relativo ao deck, né. então a gente vê que a distribuidora a partir de 2015 ali, vem sempre apurando indicadores né, abaixo dos limites né, do DEC, aquele dado de 2019. É uma média móvel, né, então é um indicador de julho de 18 a junho de 2019, né, o dado mais recente que nós temos. Mas a empresa vem ali consistentemente apurando abaixo dos limites né, que têm sido reduzidos ano a ano. Aqui a proposta para o FEC, né? A gente mostra que ela vem ainda mais abaixo né, dos limites. Então, ela tem apurado em torno de, na casa, abaixo de 5 né, interrupções por ano. E a nossa proposta está ali colocada no, no período 2020 a 2022. Né? Aqui cabe destacar que a proposta ela é muito mais função da comparação né, entre os conjuntos de unidades consumidoras. Então, ela leva em conta as características né, do, da área de concessão a característica de cada conjunto e o desempenho dos conjuntos que são comparados né? então a proposta ela leva mais em conta esses aspectos que o próprio desempenho da empresa bom aqui brevemente uma comparação né, entre os limites que estão sendo definidos para a EDP e Espírito Santo e os limites de outras distribuidoras de grande porte ali da região sudeste então aqui no deck a gente vê nas linhas as outras distribuidoras e as barras ali são os limites da EDP Espírito Santo, né? Observa-se ali que o deck fica ali meio que na média ali das distribuidoras do Sudeste. E aqui a mesma coisa ocorre para o FEC, né? A gente vê que ela está bem na média ali dos, dos limites estabelecidos para as empresas do Sudeste. Bom, então aqui cabe destacar um pouco a situação dos conjuntos da empresa, né? Já considerando a nova configuração é, de conjuntos, né, dessa revisão. Então, a empresa tinha 58 conjuntos, é, com algumas agregações permitidas pelo regulamento, ela vai passar a ter 41. Né? Então, ali só para mostrar, no deck é, dos 41 conjuntos, a gente tem ali 31 que já apuram né, é, abaixo do limite desse ano, de 2019, e 10 conjuntos que ainda não atingiram esse patamar. Então. 24% dos conjuntos da empresa ainda tem um desafio aí para cumprir o limite de 2019. No FEC é a situação mais confortável. Você tem 36 conjuntos que já cumprem o limite desse ano, né? E 5 que ainda precisam alcançar o resultado até dezembro. Né? Aqui eu vou mostrar um pouco a situação da proposta. Né? Então nós temos ali para o DEC dos 41 conjuntos, a gente tem 21 que estão. É, que estão tendo uma proposta de redução nos seus limites no período aí até 2022 e 20 conjuntos que não estão tendo redução e a razão para isso é que esses conjuntos que não estão tendo redução eles já têm limites relativamente baixos a gente vê ali que na média os limites desses conjuntos sem redução para o DEC é de 7.2 né, horas já os que têm proposta de redução eles têm um limite mais alto 13.08 e o indicador apurado desses conjuntos, a gente vê que é bem, bem diferente realmente, né? Então, aqueles que não estão tendo redução, já apuram um deck ali na casa de 5 horas, né? que é um, um deck considerado bem baixo para o padrão Brasil, que tem uma média de 12 hoje, né? E aqueles conjuntos com proposta de redução de limite, estão apurando hoje na casa de 12 horas ali, né? Para o FEC, a situação é, é similar, né? A gente vê que tem 25 com proposta de redução hoje esses conjuntos têm limite na casa de 8, mas apuram ali próximo de 7, né? Já os 16 conjuntos que não estão tendo proposta de redução, eles já têm um limite bem baixo, de 5.2 interrupções, e uma apuração abaixo de 3 interrupções anuais, né? Então, um patamar bem interessante já. Então, assim, e mais uma informação, né? Pegando apenas aqueles que estão com proposta de redução, né? A gente vê que 11 conjuntos apuram hoje acima do limite lá de 2022, então vão ter algum desafio pela frente. E 10 conjuntos já apuram até abaixo do patamar exigido. Para o a situação é mais confortável, tem apenas 6 conjuntos, né, acima desse limite e 19 que apuram abaixo, né? E aqui só mostrar que apesar do, do bom desempenho da empresa, né? É, mesmo em conjuntos que a empresa cumpre o limite, pode haver ali situações de unidades consumidoras que não estão com atendimento é, a contento. Né? Então, por essa razão, existem as compensações pela transgressão dos indicadores individuais, que, é, conforme o regulamento estabelece, né, são definidos limites para os conjuntos, mas também são definidos limites para cada unidade consumidora né, de interrupções. Então, a gente vê que a EDP Espírito Santo. Tem ficado ali na a linha ali, mostra a quantidade né, de compensações pagas ano a ano. Então tem ficado ali na casa de um milhão de compensações, um pouco menos. E os valores pagos ali na casa de 4 né, a 5 milhões de reais por ano. E aqui só a ressaltar que ah, esse tema está em discussão pela ANEL agora, né, do, da continuidade, tanto das compensações quanto dos incentivos lá para o componente Q, né? E em breve será aberta a segunda fase da audiência 46 de 2018 e a proposta da ANEL para as compensações é focar exatamente nas no, unidades consumidoras que têm piores níveis de serviço, né? então a ideia é direcionar mais compensações para os consumidores que estão com pior serviço e no componente Q é incrementar o incentivo mesmo para que as subidoras tenham um incentivo maior para reduzir o, o indicador DEC, né? que é o nosso foco nesse momento. Então obrigado, era isso. Só fazer comentários para os senhores que da, mesma, da mesma, no mesmo sentimento que eu, eu ponderei em relação às perdas. A gente tem algo a refletir sobre o né? Naturalmente a gente está falando do DDP Espírito Santo, cuja, cujos indicadores são indicadores louváveis e já estão dentro daquele patamar aí de de um dígito a nível Brasil, né, chegando provavelmente logo logo aí a, a um dígito ainda, o deck ainda está um pouquinho ali estrangulado dos, dos dos dez pontos, mas eu tentei a gente até tentou analisar uma forma, mas no entanto a gente cai num trabalho que é a partir do momento que a gente tem um deck fake nesses nesses indicadores colocados pela DP Espírito Santo nós começamos a investir muito para poder avançar um pouco mais. Aí vem aquela questão de análise se a gente quer avançar em decks tão baixos a um preço que talvez não seja atrativo para a tarifa do consumidor. E aí uma coisa que nos tranquiliza, assim como perdas já está em a fase de análise de metodologia, a nossa preocupação que vocês vão observar no resultado final da, da IDEC FEC, para a EDP Espírito Santo, é que a curva dos últimos anos ela está abaixo da curva que nós estamos projetando como DEC FEC para o próximo ciclo. No entanto, na, na, nas falas do, do Davi, que explanou aqui de forma muito clara e didática, é, nós observamos que o nosso problema está em conjuntos que estrangulam os indicadores e estrangulam muito altos. Então, já está na, na lavra do doutor Sandoval, o processo para revisão, onde a gente, dentro do DICFIC, nós vamos tentar aí ter uma metodologia de melhor calibragem dessas compensações, para fazer com que essas compensações venham a induzir as concessionárias a trabalhar nesses conjuntos que, na clusterização aí do Brasil, eles são conjuntos que fogem das metas que nós almejamos alcançar. Mas... Já tá, vai ser tratada no processo que está com o doutor Sandoval. E eu creio que a gente tem como avançar, porque a gente sabe que algumas empresas convivem com a prática de compensação de que fique com tranquilidade, a depender dos investimentos que são necessários para melhoria. Só chamar agora aqui a, a SGT. Boa tarde é, eu vou aqui é, falar sobre três tópicos que foram contribuições da EDP Espírito Santo na revisão e são três tópicos que a SGT é, recomenda não acatar é, o primeiro tópico é a alteração da trajetória de perdas não técnicas. O segundo é o pleito da distribuidora para o repasse dos resultados da sobrecontratação para o ano civil de 2018. E o terceiro pleito é a desconsideração da receita do MVE na CVA. Bom, em relação à trajetória de perdas, a metodologia vigente, no caso da EDP, é, definiu um ponto de partida de 13,15 e uma meta, né, obtida pelos modelos de benchmark, de 11%. Como ela tem é, três anos no ciclo tarifário dela, é, a trajetória, então, seria de uma redução de 2,15, dividido por esses três anos, que dá uma redução de 0,71% ao ano para atingir essa meta. É, entretanto, o, a metodologia do ProRet... Ela define limites de redução anual para ver se essa, essa trajetória ela é factível ou não. Então, é, como que esses limites de redução anual eles são tratados no PRORET? Então tem uma, uma reta, né? Onde define, então, para as distribuidoras que têm uma perda. É, de 28,5, que tem um limite de redução anual que é de 2,50. Se essa trajetória ela for muito grande, assim, de uma redução muito grande, o que se espera é, no máximo, uma redução de 2,5, porque entende que isso ainda é factível. Já para os distribuidores com nível de perda muito baixa, é, define-se, então, que a partir de 7,5 não teria uma redução de, de perda. Então, o que essa reta diz é que quanto maior o nível de perda, maior a capacidade de redução, e quanto menor o, o nível de perdas, menor a redução, a capacidade de redução. Então, onde que está a IDP Espírito Santo nessa reta? Então, ela tem um ponto de partida de 13,15 e bate no limite, o limite 0,70 para o primeiro ano. Já no segundo ano, depois de reduzido esses 3,15 menos a, a, o primeiro limite, chega-se chega a um valor de 12,45 e uma redução de 0,62. E assim por diante, no terceiro ano, um limite de 0,54. Então, é, em relação a essa trajetória de perdas para EDP Espírito Santo, como ela bate nos limites de redução, essa trajetória ela é alterada. De forma, então, que é minimizado é, é, o que é exigido da distribuidora. O pleito da IDP é que ela gostaria, por tratamento isonômico, que o, o ciclo dela não fosse considerado três anos, e sim quatro anos, com uma redução de 0,53% ao ano. O que seria, então, é estender né, o limite, o, a, a meta para 2022 e uma alteração, então, desses do, das metas anuais a qual ela é exigida. E, no caso, a SGT entende que esses limites anuais definidos no PRORET, eles já são suficientes para exigir da distribuidora uma trajetória que seja exequível. Então, a SGT entende que pode sim manter essa trajetória para três anos, porque esses limites eles estão sendo observados. Bom, o segundo pleito da EDP é em relação ao repasse dos resultados da sobrecontratação de 2018. É, no caso, é, qual o procedimento que vem sendo adotado desde 2015, que, tá sendo, que já é regulamentado no PRORET, que é o seguinte, é, nos reajustes e revisões, os resultados do mercado de curto prazo, ele é repassado para o consumidor, junto com os custos que estão dentro da CVA, e uma vez fechado o ano civil para saber o nível de sobrecontratação e publicado o despacho da SRM e da SGT definindo o que é sobrecontratação é, involuntária ou exposição involuntária, a partir deste momento é possível detectar qual é a parcela que cabe para a distribuidora, porque é aí que a gente vai saber é, qual o limite do que é involuntário. O pleito da EDP, no caso, é que esse ajuste para o ano de 2018 já seja repassado para ela e ela alega é, que, no caso, o fato dela é, não ter participado do MCSD de Energia Nova é, garante para ela voluntariedade. E no caso, é, que é esse aqui, é, no caso... É, essa questão de ter participado ou não do MCT de energia nova, ele tem que ser discutido e, e a questão da voluntariedade ele tem que ser discutido a fundo porque é, assim essa questão de não ter participado não garante necessariamente uma voluntariedade integral então é um conceito que precisa ser discutido é um conceito que precisa ser discutido no foco da definição da exposição e da sobrecontratação involuntária então, no caso, a, a SGT entende que é preciso ter essa discussão primeiro para que o repasse seja dado para a EDP Espírito Santo. É, e as, é, não repassar esse valor para a EDP Espírito Santo nesse momento a torna neutra, porque tanto o custo quanto a receita, seja lá lucro ou prejuízo, fica com o consumidor. Então, nesse primeiro momento, ela está neutra, não, não é prejudicada. E em relação a decisões anteriores é, de repassar esse valor sem ter esse despacho de sobrecontração involuntária, a gente só destaca que a SGT ela tem mantido a sua posição de não repassar. E, eventualmente, houve algumas decisões de diretoria para repassar, que, obviamente, é, é, é uma decisão do diretor mesmo enfim aí o último tópico é o pleito da EDP Espírito Santo em que ela pede para desconsiderar a receita do mecanismo de venda de excedentes na CVA então é só um, uma breve explicação do que que o MV é, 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 o que é o MV é, né distribuidora ela vai lá participa dos, dos produtos é, das chamadas para vender energia no, nesse mecanismo e se ela vende é, essa energia entre a carga regulatória, esse 105, mais a involuntariedade, ela tem, se, se ela, fez, se ela é, vendeu bem, vendeu no MVE com um preço maior que o PLD, o lucro é dividido entre a distribuidora e o consumidor, mas se ela vendeu mal com um MVE menor que o PLD, ela tem que ressarcir a distribuidora, a o consumidor, desculpa. E, caso ela venda da parcela dela, tanto lucro ou prejuízo é de responsabilidade dela. Então, é o que foi proposto na audiência pública 25 de 2019, que abriu né, esse ano, e já é, as, o período de contribuição se encerrou ontem. Foi proposto que, primeiramente, essa receita do MVE, ela seja considerada dentro da CVA. Por quê? Porque... Na CVA, os contratos eles ainda estão lá na sua integralidade porque os contratos pelo mecanismo da MVE eles não são reduzidos, eles ainda existem. Então foi proposto reconsiderar re essa receita porque em contrapartida, embora esses contratos estejam na CVA, o resultado do mercado de curto prazo já foi alterado porque essa energia deixa de ser liquidada. Né, o consumidor não vê essa receita lá, então a gente entende que essa receita ela tem que ser considerada na CVA. E uma vez fechado, é, apurado o limite de 105%, fechado o ano civil e a voluntariedade, verifica -se, se é a parcela do consumidor, se é a parcela da distribuidora, se foi lucro ou prejuízo. E em relação é, a esse pleito da EDP, a gente entende que não deve ser atendido, porque o procedimento que a gente propôs e está considerando, ele é harmônico com o MCP, onde a gente já repassa os, os valores. Também não é possível é, identificar é, se esse M MVE que ela gostaria que não repassasse na CVA, se é da parcela dela, se é parcela do consumidor, se foi lucro, se foi prejuízo. E também é, a gente também entende que, atender esse pedido de desconsiderar a receita deveria ter um outro movimento, por exemplo, de reconstruir o resultado do MCP da distribuidora. Embora a gente entenda que o procedimento mais aderente com todas as metodologias foi o que a gente propôs. E nesse ponto eu acho talvez importante ressaltar que essa audiência pública, o período de contribuição fechou ontem e a gente analisou assim é, de forma rápida, as contribuições da EDP e não houve contribuição é, no sentido de pedir, no sentido de desconsiderar essa receita da CVA. Então, assim, na discussão metodológica, a própria EDP, ela não pleiteou o que ela está pleiteando agora na revisão. Então, sobre esses três pontos, era isso que eu gostaria de falar. Senhor diretores, só para a gente, em que pese nós ter trazido. É, é, a SGT tá trazido aqui os três pontos que a gente pediu para abordar, que foram os três pontos que a EDP destacou aqui como os mais, os mais é, destacados no sentido da revisão tarifária deles. E, com relação ao MVE, já na reunião com a EDP, a EDP já concordou com a metodologia da SGT e já aceitou tratar dentro do ambiente próprio do MVE. Então, o que naturalmente, razão pela qual hoje não foi também trazido a questão do MVE, com relação à trajetória de perdas, também a EDP entendeu por bem até no memorial que mandou ainda ontem, entendeu por bem que a metodologia aplicada pela SGT é uma metodologia aderente e que o fato de ter três ou quatro anos, vocês observam na apresentação da SGT, que quando a gente faz de um ano para o outro, há um decréscimo na escada, tendo em vista que ele vai se reenquadrando nos limites. De perdas ano a ano. Então a coisa não está relacionada a 5, a 10, 15 anos. Nós temos os limitadores por ano ali, em que foi muito bem colocado, o que não guardava muito coerência justificativa da EDP e a EDP também, no seu memorial, disse que concordava e que não ia entrar no mérito das perdas. A única sustentação que a EDP manteve no memorial foi a questão da sobrecontratação. O que foi bem colocado aqui. Nós já tivemos votos diferentes nesse colegiado. Já tivemos é, no próprio no caso da EDP Espírito Santo, ano passado, foi concedido no voto do, do da, da lavra doutor Tiago de Barros, em que o colegiado o acompanhou. Foi uma exceção. É uma exceção à regra, porque a regra posta não fala isso. e, e aí tem um complicador para esse colegiado. Hoje. Dado no ano anterior, ainda hoje não há o fechamento para saber se esse dinheiro era do consumidor ou era da EDP. Então, a regra que nós temos é: fica na neutralidade, fecha-se o ano civil. O que a EDP quer? Ela quer fechar no ano tarifário. O regramento é o ano civil, da mesma colocação, até que o doutor Sandoval trouxe aqui no voto dele da CELPA. Fecha-se o ano civil, faz-se as apurações. Aí o argumento é: mas olha. Eu não participei de MCSD, o que por si só já demonstra a minha voluntariedade de estar sobrecontratado. Contratado. Isso não é argumento que feche 100% o critério de voluntariedade para estar em sobrecontratação. Então, por essa regra, nós estamos aqui privilegiando a, a jurisprudência na casa e mantendo. A determinação de que a sobrecontratação não seja considerada, mantenha-se a neutralidade bem colocada pela SGT e, após o fechamento do ano civil, no ambiente próprio, é apurado e aí sim o consumidor ou a concessionária ela enxerga o resultado se é voluntário ou se é involuntário e assim a revisão tarifária se adequa no momento correto. Então, senhores diretores, feitas essas considerações, eu passo. Ao dispositivo de voto. Diante do exposto do que consta nos processos 48.500, 2018.15, voto por aprovar o resultado da quinta Revisão Tarifária Periódica da EDP Espírito Santo, na forma das resoluções anexas a fim de homologar o resultado da quinta Revisão Tarifária Periódica da EDP Espírito Santo Espírito Santo a vigorar a partir de 7 de agosto de 19, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de menos 4,84%, sendo de menos 3,22% para os consumidores em alta tensão e de menos 5,56% para os consumidores em baixa tensão. Fixar as tarifas de uso do sistema de distribuição e as energias elétricas aplicáveis. Aos consumidores e aos usuários da EDP Espírito Santo. Estabelecer o valor da receita anual referente às instalações de transmissão classificadas como demais instalações de transmissão DIT de uso exclusivo. E aprovar o valor mensal do recurso da conta de desenvolvimento energético CDE em R$ 24.352.402,48, a ser repassado pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica da EDP Espírito Santo, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária. Definir os postos tarifários ponta intermediária. E fora de ponta fixar o componente PD do fator X de 1.12% e fixar o componente T do fator X de menos -1,05% e fixar o referencial regulatório para as perdas de energia para os reajustes de 2020-2021 conforme discriminado abaixo perdas técnicas em 27.06 reajuste 7.06 de 21 perdas não técnicas sobre o mercado de BT 10.12 em 20 em 21 9.50 e oito. É o voto, senhores diretores. Em discussão. Acho que só fazer um comentário a respeito de um dos itens trazidos pela. e bem já destacado aqui pelo diretor Efraim, é com relação às análises das da voluntariedade de contratação, que, de fato, temos os anos de 2016, 2017 e 2018, que ainda estão pendentes de análise da área. Acho que o ponto principal aqui do pleito da empresa é, corre, é, ocorre em função do PLD em 2018, que foi bastante elevado. Acho que esse é um ponto que talvez tenha sensibilizado a empresa. Mas, no entanto, eu acredito, é, diretor Efraim, que a proposta trazida aqui, ela, de fato, ela traz ela guarda coerência com o que tem ser feito para outras empresas. Ademais, ao fim do processo, quando for concluído que a contratação foi voluntária, foi involuntária de, de fato, é isso é revertido corrigido pela SELIC. então não há um prejuízo lato sensu. É claro que há uma questão financeira, mas um prejuízo não há. Então o que a gente a mensagem que a gente deixa é que de fato essas análises sejam concluídas, rapidamente para que é, se a, a, para que se tenha de fato a, a posição das empresas e saber se o consumidor vai ou não auferir é, ganhos com, com o procedimento regulatório adotado pela agência é só sobre esse ponto também é, diretor importante destacar o que foi colocado que depois após a definição de todas as o passivo de análise de todas as distribuidoras será retroagido sem sendo neutro para a distribuidora pelo menos economicamente, financeiro naturalmente tem. Mas é verdade também que os argumentos colocados para a EDP, que tenta demonstrar que a sobrecontratação foi voluntária, são bem sustentáveis, são coerentes. Parece de fato que a sobrecontratação foi voluntária, mas de forma para guardar coerência com os demais processos que estamos tratando, acho que é adequada a proposta do relator de deixar para definição, junto com as demais, retroagindo o efeito após a deliberação. Foram feitas de maneira adequada, me associo às que os diretores fizeram. Então, submeter a votação. Acompanho o relator. Também acompanho o relator. Também acompanho o relator. Também acompanho o relator e proclamo que a diretoria da ANEL, por unanimidade, decidiu homologar o resultado da quinta revisão tarifária periódica da EDP Espírito Santo, a vigorar a partir de amanhã, 7 de agosto. Que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de menos 4,84%, sendo menos 3,22% para os consumidores em alta tensão e menos 5,56% para os consumidores em baixa tensão. E demais itens conforme o dispositivo de voto do relator. Foram julgados dois processos tarifários hoje, dois com índices, um, um índice muito baixo e o outro um índice negativo atribuo a isso ao esforço que a agência está fazendo, perseguindo a sua agenda de desoneração tarifária e resultados concretos vencendo galgado pelos consumidores. Senhores diretores, ocorreu uma falha técnica aqui. É, me perdoem, mas como usando o regimento, André, é que no dispositivo de voto faltou aqui eu só constar o DEC e o FEC, né? Em que peço eu estar tá deliberando os dois processos? Em que foi apresentado. Então, aí até o final da. da... Já foi eu... votado, eu só vou ajustar o voto para constar o deck for, o FEC no dispositivo conforme nós aprovamos. Perfeito. Então, será ajustada aqui as informações relativas à qualidade. Bom, senhores diretores, vamos interromper a 28a reunião e retomaremos às 14h30. Bom almoço a todos.